Olá, pessoal. Boa noite. Bem-vindos a essa live. Hoje nós vamos estar conversando, né, com o diretor do Instituto de Química sobre a gestão do IQUFO nesse primeiro semestre de 2021. Para esse bate-papo, então, vou chamar o diretor do Instituto, Fábio Augusto Amaral, e ele, na sequência, vai chamar todos os docentes e técnicos que estão em frente a essa gestão das câmeras, das comissões que foram constituídas no IQUFO esse ano. Boa noite, Raquel. Tudo Boa bem? noite, Fábio, tudo bom? Tudo jóia. Eu não sabia, estava aqui já ao vivo. Então, na verdade, essa apresentação ela é um relatório feito do planejamento anual da gestão de 2021, né, sobre a minha ótica, obviamente. Para os 6 meses iniciais, nós temos uma série de avanços que nós tivemos no Instituto de Química. Né? E aí eu te peço para passar para os próximos slides já, né? Então, às 19h05, mais ou menos, vou iniciar uma conversa com o professor Jefferson, né? Que é o presidente daquela comissão que está à frente do PDE, o Plano de Desenvolvimento e Expansão do Instituto de Química. A gente espera ser bem sintético para que às 19h15 a gente fale com os técnicos administrativos e técnicos do laboratório sobre os nossos avanços também quanto à gestão do Instituto de Química, tanto do ponto de vista de organização de documentos, quanto do ponto de vista operacional de organização predial do Instituto de Química e também do almoxarifado. Depois, vai ser 15 minutinhos com cada um dos presidentes das câmaras, com também os coordenadores de curso, para falar das reformas curriculares, e finalizando com o professor Rodrigo Munhoz, coordenador da pós-graduação, para a gente falar um pouco dos relatórios que ele preencheu desse último ano na plataforma Sucupira, e a gente tecer alguns comentários sobre planejamento futuro, né? Se você puder passar, então, Raquel. Nesse primeiro semestre, nós conseguimos avançar na entrega da reforma do nosso regimento interno, né? Ele foi presidido pelo professor Wellington, junto com os professores David e Carolina, que fizeram então a revisão do regimento interno. Houve bastante discussão no Instituto de Química e é um avanço muito grande que nós temos a entrega desse regimento interno, que já está para, acho que falta nesse documento colocar que nós já entregamos na Secretaria-Geral para que chegasse então ao consumo. Outro documento, Raquel, que nós conseguimos avançar nesse primeiro semestre, pode passar o próximo, por favor, foi o relatório do protocolo interno de biossegurança, que foi presidido, então, pelo Hugo, ao qual eu agradeço ao Hugo, junto com o Sérgio, o Rodrigo, o Marcos, que era representante de outro campi, né? E a Marília, que era representante discente. Esse protocolo ele foi muito importante, só para citar, nós da Química saímos na frente da instituição em termos de protocolo interno de biossegurança. Foi o primeiro protocolo interno de biossegurança local que foi entregue, e hoje eu e o Hugo fazemos parte do grupo de trabalho que está então dando sequência ao protocolo interno da UFO, né? A próxima etapa do trabalho com o Hugo é colocar ações concretas e respeitando todos os estágios da pandemia, se a vacinação ela terá ou não algum efeito, mas a próxima etapa de ir estabelecendo um pequeno retorno presencial das atividades no IQ e respeitando inclusive também as comorbidades, né? Então, esse também foi um grande avanço que nós tivemos. Esse protocolo foi divulgado aqui no canal do YouTube por você, né? Acho que em maio, e hoje ele tem sequência Isso, é mais.
não é? Lá em maio? Isso, inclusive tem a apresentação no YouTube lá, quem quiser rever. E eu acho um bom momento para se reverem aquela apresentação do Hugo, né? Para a gente ter clareza, porque no protocolo ele diz como fazer e não em que momento fazer. Essa é uma ação muito delicada, né? Tanto para gestor quanto para as pessoas envolvidas na percepção de como voltar essa coisa presencial, se for o caso. Né? E se não, a gente ter entendimento de como que serão essas etapas. Então, esse também foi um outro documento. E aí, uma aqui, que tem uma professora chamada Raquel, que ela fez, né, um trabalho brilhante, né? Acho que você sabe de como eu falo desse trabalho que você pegou inicialmente no site da pós-graduação, não foi? Isso, começou com o site da pós. Da pós, e depois você fez o site do Instituto de Química se tornar uma coisa dinâmica. Né? Nós tivemos aí a colaboração, a ajuda do professor João Flávio, do Fernando, do Roberto e das duas discentes, Lorena e Mariana. Né? O Munhoz e a Maíta, eles trouxeram as informações do site da pós, né? E o Gabriel e o Ricardo Reis e a Milene do site da pós do biocombustível. E, no meu entendimento, a gente caminha para uma integração dessas informações. Né? Isso, com o novo site do IQ, sim. Inclusive, é bom que todos os docentes estão aqui, né? Assistindo, e os técnicos também, que sempre que tiver alguma novidade para a gente publicar no site, nos informar, né? Para ele ficar sempre atualizado. Eu tento, da minha parte, fazer me perguntando aqui o canal, o link da live. Eu tento sempre te passar as portarias, né? Então, eu, na medida que eu trabalho, eu sempre encaminho para a Raquel as atualizações das portarias. Eu acho que, para nós do Instituto de Química, também ter essa percepção de que as portarias devam ser atualizadas, né? É muito importante. A nossa ideia, né, Raquel, é que, no futuro, todas as portarias estejam lá, numa relação transparente de como todos se envolvem com a unidade do Instituto de Química. Né? Aí, não sei, tem aí também a outra parte das mídias, né, Raquel, que a gente ainda... Nós temos o apoio da Lorena e da Mariana, que nos ajuda com as outras mídias, né? E talvez seja o nosso avanço. Eu não posso deixar de falar, que eu estaria sendo também um pouco injusto com o Fernando e com a Amanda, que estão, neste momento, fazendo, então, a propaganda dos nossos cursos, tanto de graduação quanto de pós-graduação, criando os textos. Nossa ideia é que a gente crie, junto à RTU, a Rede de Televisão Universitária, aqueles filmes de divulgação. Quem está à frente, legal. É muito legal. Uhum. Começou a ideia, o Fernando está puxando essa responsabilidade para ele, e eu fico sempre falando, vamos fazer isso mesmo, porque a gente quer divulgar os nossos cursos, sejam de graduação ou de pós-graduação. E aí, acho que já são... horário era 7h05, mas você puder chamar então o Jefferson. Sim, vou chamar aqui o Jefferson. Boa noite, Jefferson. Seu microfone está mudo, Jefferson. Nós não te ouvimos. Pronto. Agora tá sim. Está me ouvindo bem agora? Sim. Beleza. Boa noite a todos. Primeiramente, queria parabenizar o professor Fábio pelo excelente trabalho que vem desempenhando nesses 6 meses aí. A gente vê já que está acontecendo muita coisa interessante no Instituto. Ô, Jefferson, posso só fazer uma perguntinha antes de mais nada? Só para talvez você iniciar sua fala?
Porque acho pois que não? É a grande dificuldade de todo mundo. Está me ouvindo? Perfeito. Então, fala para nós a diferença de PDE e PID. Então, o PDE, né, é o plano de desenvolvimento do próprio instituto, né? E o PID é o plano de desenvolvimento institucional, né? Então, a universidade, a UFO em si, ela elabora um planejamento estratégico do avanço da universidade, que nesse caso estão, né, fazendo um estudo, um levantamento, né, para o plano de desenvolvimento da universidade até 2028. Né? E então, todas as unidades e todos os institutos ou faculdades deverão apresentar um documento, né, que esteja direcionado com esse plano de desenvolvimento institucional. E cada unidade, cada universidade, cada faculdade, ele tem as suas particularidades que devem constar nesse plano de desenvolvimento. Então, para isso, né, nós estamos trabalhando com essa comissão para elaborar um documento que seja representativo dessa evolução do Instituto. Tá me ouvindo bem aí, Fábio? Tô te ouvindo, só o seu documento que não tá aí ainda. Tá, não, ainda não. Eu vou fazer. Posso fazer o resumo do que nós fizemos? Fica à vontade. Raquel, ele vai colocar então a apresentação dele agora. Tá ok. Pode colocar, Jefferson. Deixa eu só ouvir. Tá aparecendo aí? Espera aí. Tá abrindo ainda. Abriu. Pode falar, Jefferson, sabe? Já tá aqui. Bem, tá me ouvindo bem agora, Raquel? Fábio? Sim. Sim, estamos ouvindo. Então tá bom. Estou percebendo que está dando um delay aí, mas vamos lá. Qualquer coisa vocês podem me acionar aí e me falar se estão acompanhando bem ou não. Bom, essa aqui é a comissão, então, né, do Plano de Desenvolvimento de Expansão do Instituto, que foi nomeada pelo professor Fábio, né, diretor do Instituto. E essa comissão está dividida nas seguintes responsáveis por cada área. Né? Então, por exemplo, dentro do ensino de graduação, nós temos o professor Juliano, né, a Marina e o Rafael, que são representantes discentes, um da graduação. Da licenciatura em Química, e o outro da Química Industrial. Eu e o William, que é o William representante dos alunos da pós-graduação, né, nós estamos então trabalhando em cima do ensino de pós-graduação. E também da pesquisa do Instituto de Química, porque no Instituto de Química existem alguns professores que realizam pesquisa, mas não fazem parte de alguma pós-graduação lotada no Instituto de Química. Então, eu, junto com o William e o professor João Marcos, na extensão, o professor Macir e o professor Edmar, no Recursos Humanos, o MacGyver, que é o representante dos técnicos administrativos, e a professora Nívia, ex-diretora do Instituto, e em relação ao espaço físico, o professor Osmando, Edmar, a professora Nívia, e o professor Marcos, que é representante de Patos de Minas. Né? Lembrando aqui que o professor Edmar também é representante de Monte Carmelo. Essa comissão ela foi elaborada exatamente no seguinte sentido, de que nós tivéssemos um representante de cada segmento dentro do Instituto, tanto dos campos fora de sede, como também das diversas categorias, sendo aluno de pós-graduação, aluno de graduação, né? E também dos técnicos, para que a gente pudesse ter para que a gente possa elaborar um documento que seja o mais próximo à realidade possível do Instituto. Tá? Então, nós estamos trabalhando em cima de um documento. Né? Esse documento é o Plano de Desenvolvimento do Instituto de Química, cujo período vai de 2021 a 2028. Né? Nós tivemos recentemente uma reunião junto com a PROPLAD. Mais para frente eu vou explicar alguns detalhes. Então, nós estamos montando um documento. E nós fizemos até agora exatamente as diretrizes e também levantamos o diagnóstico de todos esses setores dentro do Instituto de Química, né? Levando em consideração que nós temos hoje de ensino de graduação,
ensino e pesquisa e pós-graduação, extensão, recursos humanos e a infraestrutura. Então, nós fizemos até agora um documento, vou passar aqui rápido para mostrar para vocês. Como eu conversei com o professor Fábio, eu não fiz a apresentação exatamente para mostrar para vocês o documento que nós estamos elaborando. Então, tem a estrutura organizacional do Instituto de Química. Então, nós fizemos um levantamento sobre o ensino de graduação, o que nós temos até agora, quantos alunos, quantos cursos nós atendemos, né, dentro de Uberlândia e também em campus fora de sede, quais são os cursos que nós atendemos diretamente, né, no Instituto. Fizemos também um levantamento sobre o corpo docente atualizado no Instituto de Química, né, dividindo os docentes nas áreas e sub-áreas, né, todos aqueles com pós-doutorado ou não. Número de docentes que estão em programas de pós-graduação, tanto da unidade, tanto do Instituto de Química, como também em alguns cursos de pós-graduação fora da universidade. Elaboramos aqui um número, por exemplo, né, número de alunos de doutorado e mestrado entre 2015 até 2020. Né, falta aqui 2021, mas nós vamos completar essa tabela. Então, nós estamos elaborando qual que seria o planejamento que nós queremos para esses números que nós estamos obtendo. Né, número de discentes matriculados, número de bolsas que nós temos atual, tanto de mestrado como de doutorado, qual que é a previsão, então nós estamos elaborando esse documento nesse sentido. Bolsas de agências de fomento, né, disponíveis até o momento aqui, nos cursos de pós-graduação. Algumas informações a respeito das pesquisas que nós realizamos dentro do Instituto, porque muitos deles, alguns professores, por exemplo, realizam pesquisas, mas não estão vinculados à pós-graduação, como eu falei. Então, nesse caso aqui, nós fizemos um levantamento do número de projetos, né, coordenados por professores, com financiamento, sem financiamento, financiamento externo ou não, colaboração com professores de outros países, né, que são as colaborações internacionais. Número de projetos relacionado ao PIBID. Né? Então, nós fizemos aí um questionário, encaminhamos aos docentes, e quantos professores estão envolvidos até o momento, sendo aqueles que responderam aos e-mails. Né? O PIVIC, né, que é o Programa de Institucional de Iniciação Científica Voluntária, quantos estão fazendo parte desse programa? O PIBIC, também fizemos um levantamento de quantos docentes de institutos estão realizando atividades dentro dessa categoria. Né? Laboratório de pesquisa, né, dentro do instituto, com os professores que fazem parte de todo ele. Né? Em relação à extensão, também o professor Moacir adicionou nesse documento quais são as principais informações que nós temos até o momento da extensão. Tá? Recursos humanos, fizemos um levantamento, né, de número de técnicos que nós temos na unidade fora, né, em Monte Carmelo, Patos de Minas, né, técnicos administrativos, técnicos envolvidos com laboratórios, número de docentes que nós temos no Instituto em cada área, né, em cada núcleo, e também docentes fora de sede, quais são as previsões de aposentadoria, né, que nós teremos ao longo até 2025 aproximadamente, né? Distribuição, percentual de horas totais trabalhadas no Instituto de Química, fizemos um levantamento também, né, do número de horas, né, de ensino, orientação, pesquisa, extensão, gestão, para a gente ter uma ideia de mais ou menos como que está distribuído dentro do Instituto de Química. Em relação à infraestrutura, nós também fizemos um levantamento dos espaços físicos que nós temos disponíveis até o momento, envolvendo o laboratório de ensino e graduação, pesquisa, né, anfiteatro, área técnica, almoxarifado e tudo mais, o que nós temos até o momento. Fizemos também em relação a Patos de Minas e também Monte Carmelo, o que está disponível para a realização das nossas atividades. Bom, aqui fizemos um gráfico do tipo pizza, só para a gente poder ter ideia do que nós temos até então. Né? Fizemos também um levantamento, né, de metro quadrado de área que nós temos por servidor, entre docentes, técnicos administrativos e técnicos de laboratório, para ter uma ideia de quantas pessoas estão
qual que é o espaço físico que essas pessoas atualmente estão ocupando, né, no Instituto de Química e fora de sede. Bom, com base nisso, né, nós fizemos esse diagnóstico, todos esses diagnósticos do Instituto. Recentemente, na semana passada, nós fizemos uma reunião junto com a Proplad, e a Proplad elaborou exatamente essa planilha aqui que eu estou mostrando para vocês, onde nós temos diversos segmentos dentro da instituição, entre elas graduação, pós-pesquisa, extensão, gestão de pessoas, né, infraestrutura. Né, então, nós temos diversas informações nas quais eles separaram, né, e alguns indicadores. Né. Então, esses indicadores, por exemplo, da graduação, eles fizeram um levantamento e chegaram a 16 tipos de indicadores. E esses indicadores agora vai trazer para a gente informações, né, de como nós, do Instituto de Química, podemos avançar, né, com base no que nós temos até então, né, levantando essas informações. E também agora, com base nessa tabela, nós poderemos criar o nosso plano de metas. Né? Então, a comissão está nessa etapa agora, auxiliando na elaboração dessa planilha, tá, para que nós possamos ter o máximo possível das informações mais fidedignas possíveis, né, vamos dizer assim, do Instituto, e a partir daí, então, nós elaborarmos esse documento, né, onde todas as unidades, como eu falei no início da apresentação, todas as unidades deverão apresentar um documento mostrando quais são o planejamento estratégico de crescimento e desenvolvimento da unidade, também, no caso específico, do nosso Instituto de Química. Então, eu fico por aqui, já queria agradecer de antemão a todos aqueles que estão trabalhando na comissão e também alguns professores que, de forma indireta, nos auxiliaram, os técnicos administrativos também que nos auxiliaram, né, na elaboração desse documento. E eu passo a palavra ao professor Fábio aqui. Bom, obrigada, Jefferson. Acho que a gente pode chamar o próximo, né, Fábio? Fábio, seu microfone está desligado. Oi, Jefferson, pronto. Muito obrigado. Ô, Raquel, só uma coisa, uma palavrinha. Enquanto o Jefferson falava, eu estava aqui olhando ao lado, Jefferson, e era para eu acompanhar, isso foi até a Genaine mandou esse e-mail falando que era um momento de discussão, eu até respondi que eu achava que não era aqui agora, mas eu estava aqui acompanhando na sua fala todo o relatório de devolutiva da avaliação da CPA, em que eu avaliei em fevereiro, eu estava iniciando a gestão, todas as fragilidades e potencialidades do Instituto de Química. E, para minha felicidade, muita coisa já encaixa nessa sua análise, né, de coisas que a gente está no meio dessa construção e que vocês também trabalharam uns 2 meses antes de repente, sair a coisa do PID. Né, eu e você, a gente tem feito reuniões com os diversos segmentos. Então, do ponto de vista de gestão, para mim, eu achava que nós precisávamos desse amadurecimento de entendimento dos documentos. Uhum. Né? E eu olho hoje e parece que é isso que nós estamos conseguindo fazer. Todos entenderem e compreenderem os documentos, né? Porque depois, ter a pretensão de já estabelecer as metas seria... Mas eu vi aqui que em todo o relatório da CPA você falou, acho que uns 90%, Jefferson. Então... que é da infraestrutura, quais são as possibilidades de melhoria, quais são as possibilidades nós estamos agora no edital lá da DIRPO para melhoria na sala de reuniões, para melhoria das capelas como um todo. Então, a gente responde a esse edital e também responde a essa análise preliminar da CPA. Tá? Então, eu gostaria de te agradecer também frente a esse trabalho. Né? E aí, talvez nos próximos 6 meses a gente caminhe, então, para estabelecimento das metas. A previsão, junto à comissão, é a gente entregar esse documento após finalizar essa planilha, que é para o dia 20 agora de setembro, né? A gente caminhar no seguinte sentido e finalizar esse documento e entregar até setembro, outubro, no máximo, mais tardar novembro, nós já temos um documento do Instituto de Química. É óbvio que ele é um documento dinâmico, ele tem que ser, todo ano, talvez, ser avaliado
e melhorado, mas que nós tenhamos já em mão pelo menos um planejamento já objetivo. Obrigado, Jefferson. Acho que agora a gente pode chamar os técnicos administrativos para falar sobre o acompanhamento de obra, limpeza e bens patrimoniais, né? Isso, é. Eu acho que a Jéssica está representando ao Henrique e ao Ricardo. Se quiser passar ao próximo, né? Deixa eu só colocar a Jéssica aqui. A Jéssica, o Edmar, né? O Edmar vai entrar representando, então, ao Buiatti, ao MacGyver, ao... se eu errar aqui... Então, me ajuda aí, Edmar. Buiatti, MacGyver, que está à frente dessa comissão. O Otávio. Otávio. E nós tem mais um que eu estou esquecendo. O André. Exato, o André, ele... Tá. E o Moacir. Por que eu chamei o Moacir aqui, Raquel, também? Porque uma coisa tá junto com a outra. Essas três pessoas... as ações elas estão integradas. Então, a Jéssica está regularizando, junto com o Ricardo, com o Henrique e o Roberto, faltou aí, toda a parte de inventário. E parte do inventário, Jéssica, é do almoxarifado, não é? Aí, a primeira coisa que eu vou pedir para a Jéssica é falar quais foram as dificuldades encontradas, né? Depois, o Edmar, ele é o presidente da comissão de almoxarifado. Falei aqui no particular que num primeiro momento dava desespero de olhar o almoxarifado e hoje a gente já olha já gostando daquele espaço, né, Edmar? Gente, já tá... melhorou muito. Melhorou muito. E o Moacir, ele está à frente do edital, do projeto de melhorias desse almoxarifado lá na DIRPO, né? Isso. Jéssica, quer falar? Então, boa noite a todos, né? Eu agradeço, né, a oportunidade e eu gostaria de falar um pouquinho, né, do trabalho que a gente está desenvolvendo, né, a respeito do inventário, né, patrimonial. Aí eu vou falar um pouquinho, assim, o que se trata o inventário, né? O inventário, ele é uma verificação, né, da existência e localização dos bens móveis, que possibilita a atualização de responsabilidade da carga patrimonial e contribui para uma melhor eficiência e transparência da gestão de patrimônio da universidade. Então, quem deve realizar o inventário? São todas as unidades acadêmicas, os órgãos administrativos. Pode pular, Raquel. As unidades especiais de ensino e órgãos suplementares da estrutura organizacional da universidade. Pode pular, Raquel. Peraí, Jéssica. Pode pular. Depois eu até volto, isso aí ficou errado. Aí era o pessoal arrumando a CA que ficou numa... Pode pular, pode pular esse daí. Aí, perdão. Perdão, aí, ó. Aí. E quais bens devem ser inventariados? Então, todos os bens que se enquadram nas características de material permanente, certo? Então, como é que... O processo de inventário, ele se inicia na comissão de inventário físico, de bens patrimoniais móveis, que é a CIPROP. Então, essa comissão, primeiramente, qual a função dela? É coordenar o processo de inventário geral e, posteriormente, as unidades acadêmicas e os órgãos administrativos, eles constituem as subcomissões do inventário em cada unidade que vão ser responsáveis por fazer o processo de inventário. Qual que é o objetivo? É regularizar todos os bens patrimoniais, certo? No caso do Instituto, qual que é a nossa comissão? A nossa comissão é composta pelo Roberto, né, que é o presidente, eu, o Ricardo e o Henrique, certo? Então, aquele pedido para ela ir alterando, porque ela... Pode passar, por favor? Uhum. Pode passar.
Aí, então, quais foram as etapas que a gente encontrou, assim, de começar, né, a fazer o inventário? Então, primeiramente, nós fizemos, a primeira etapa foi realizar um levantamento do que eram os bens que estavam no Instituto, que é os bens encontrados e os não encontrados, certo? E a gente comparou com uma listagem que era disponível no sistema, na STP, certo? Então, a gente comparou a partir disso. A gente viu quais bens que foram encontrados, os não encontrados, a gente fez uma transferência via TBP no sistema, certo? Então, a gente deu andamento, teve, assim, algumas dificuldades, mas, graças a Deus, a gente superou tudo, né? Porque aí foi dada a baixa desses bens, tinha vários que estavam em desuso também, a gente está conseguindo levar. Aí a gente encaminhou ofícios, né, para a DIPAT, para retirada dos bens, para a organização, né, do almoxarifado. E aí, os bens que... Você pode passar, por favor? Esse também pode, já falei. Aí, os bens que não foram encontrados, a gente abriu o processo no SEI, pedindo a DIPAT para transferir, sabe, via sistema. Então, foi todo um processo que foi executado e a gente, assim, já está na etapa de finalização do inventário, tá? Pode passar. Aqui é só o procedimento mesmo, é de como que é feita a transferência dos bens que não foram encontrados, né? Aí tá explicando direitinho que tem que gerar o TBP, né? Depois tem... Você acha que tem necessidade de explicar isso, Fábio? Não, não. É porque eu montei respeitando a sua ordem que você pediu, até pulou, mas não. Pode passar, então. Aí, aqui, a gente tô explicando, assim, como é que é as etapas do inventário, né? Então, primeiro, a gente faz aquela comparação do que é encontrado e não encontrado. Depois, a gente transfere o não encontrado via TBP. E os que não foram possíveis de transferir, a gente faz o processo no SEI. Tá? E, além disso, tem que verificar o que está em manutenção também. A gente tem que retirar esses bens da lista, né? Uhum. E a gente faz um ofício também encaminhando tudo, certo? Ô, Jéssica, uma perguntinha para você, para finalizar aqui. Daquele inventário todo que nós tínhamos, que a gente tinha uma meta de ver tudo vermelhinho, muitos itens, do Instituto de Química, quantos por cento você acha que foi regularizado? Olha, eu acho que, na verdade, está 100%, né? Porque está tudo ok. Ele já tá... Então, assim, foi um grande avanço. Assim. Isso. Agora, o que você não sabe é que agora nós vamos ajudar, então, a Maíta e o Rodrigo Munhoz. É a próxima etapa. Então, eles pediram ajuda para a gente passar para o inventário da pós e a gente vai colaborar com eles. Claro. Né? Então, isso também é uma coisa, já fizemos do almoxarifado, né? Então, eu agradeço, Jéssica, a sua fala, a Jéssica, ela chegou para ajudar a gente no Instituto de Química, em tão curto espaço de tempo, ela se mostrou para a gente de arregaçar as mangas de trabalho, né, Jéssica? Eu agradeço também o pessoal que está me ajudando também, Roberto, os meninos que... Né, tem me explicado bastante, eu ligo na DIPAT lá toda hora, mas assim, eu agradeço o pessoal que está me ajudando muito, os meninos Moacir, Edmar, né, então eu agradeço aí vocês. Aí parte do seu trabalho, Jéssica, ele se encaixou muito com o trabalho do Edmar, né, Edmar? Vou passar aí... Raquel, se você puder passar para a próxima slide... Então, obrigada. Ah, isso aqui, ó, Jéssica, era a pergunta que nós estávamos falando. Então, isso aqui, esse ofício aqui eu pus aqui de propósito, é a nossa etapa final, todos aqueles 8 documentos, passo a passo, a gente conseguiu cumprir com tudo, não é? Então, o dia que a gente bateu o martelo nesse ofício,
né? É assim, é um grande avanço, porque esse inventário é muito difícil mesmo. Uhum. Então, Raquel, se você puder passar o próximo. Aí, ó, aí foi o monstro que a gente começou a pegar ali, tem acho que uns 2 meses também, 1 mês e pouco. O Edmar é o presidente, né? Pode ir passando, Raquel. Que, na verdade, tem essa comissão presidida pelo Edmar, mas que tem aí o Pivato e o Ricardo como docentes, né? E mais os técnicos todos envolvidos, né? Eu olho para aquele almoxarifado e falo, né? Pode passar, Raquel. Todas essas etapas foram feitas. Essa foto aqui, ela é representativa, ela não diz a todos os técnicos, peço que ninguém fique... ela é, inclusive, da SEAC, né? Mas eu tinha pedido para o Edmar tirar uma foto de todos os técnicos trabalhando lá e aí acabou que não deu tempo, né, o Sim, Edmar? Não foi possível. Hoje, Edmar, pode passar, Raquel. À esquerda nós já limpamos todo o laboratório de vidrarias, não é isso? Já lavamos, já retornamos para aquele espaço. Esse espaço no centro... Já limpamos 90% dele, só sobrou ali parte do projeto do Pivato de álcool gel, mas em termos de baixa de bens não sobrou nada, né, Edmar? Não, foram 120 itens que foram colocados para de parte, né? Uhum. Entre patrimoniados e não patrimoniados, os que não tinham patrimônio, que eram vários também. Sim, e aí, Raquel, pode passar a próxima? Aqui estão alguns exemplos dos avanços das últimas semanas. A sala que era do Ivan, hoje ela está limpa de tudo, né? Esse espaço que é na frente da parte de sólidos e de líquidos, hoje já está limpo, lavado e tudo dado baixa. E aqui do lado de fora também, tudo foi dado baixa, né? E lavado e limpado. Foi lavado, já tirado. Né? Aqui está... pelo menos até onde eu tinha para essa apresentação, esse relatório, a sala de líquidos, ela já foi limpado e lavado, e agora vai começar no processo de inventariar as devoluções. Todos acompanharam que eu enviei um e-mail para o Instituto de Química com a doação de acetato de etila, e foi a partir do olhar dos técnicos de ver líquidos que estavam lá e que a gente jamais usaria, não é? Com certeza. São mais de 120 litros lá de acetato. E certamente não precisaria nem de, talvez, um terço disso aí, seria o suficiente para o estoque. Sim. Álcool também, eu pretendo, depois, com o olhar de vocês, sempre estar divulgando. Também divulgamos a todo mundo a coisa das vidrarias. E aí vai sempre concentrar na mão do Edmar. O filtro, eu já tenho a relação dos docentes que necessitam do acetato de etila e a gente depois vai fazer a doação para eles do excedente de acetato de etila sobre a perspectiva de vocês. Eu não me coloco numa posição de tomar alguma decisão e tem que ser sempre vocês. Por fim, eu gostaria que você, Moacir, falasse um pouco a partir do que você viu aqui do inventariado e da limpeza e organização do almoxarifado, que pé que você está na condução do projeto do edital 2 da DIRPO? Eu me lembro de há um mês atrás apresentar para todos, passei para os docentes o que nós estabeleceríamos como prioridade e o olhar foi de imediato que esse projeto do almoxarifado seria a nossa prioridade máxima. Isso, então, a ideia inicial era escrever um projeto mesmo de reforma e ampliação do almoxarifado, e eu comecei a escrever em relação à edificação, pavimentação, ventilação, instalação elétrica, e aí utilizei as NRs, NBRs, só que bem no meio do processo apareceu o edital, né, que eu acho que caiu como luva para a gente, porque a ideia do edital, segundo a Prefeitura de Campos, é justamente listar as reformas ou construções que são prioritárias na universidade, né, em todos os campos, inclusive.
E assim, dentro das tipologias que tem no edital, a gente escolheu lá para o almoxarifado a reforma com ampliação. Só que dentro da reforma com ampliação e também outra tipologia, que é a construção, a gente precisa passar pelo COF. Então tem um processo do COF, eles têm que aprovar isso, porque é uma dificuldade aprovar ampliação em qualquer espaço do campus hoje. Então, talvez a barreira maior do edital seja essa para a gente. Mas acredito que não faz tanto sentido a gente pedir apenas uma reforma nesse edital, porque a gente percebe lá pelo aumento do número de laboratório de pesquisa, de ensino, de cursos que a gente oferece à aula, que é pequeno espaço, principalmente ali na parte de pesquisa. Então, aquele espaço para o almoxarifado, aquela salinha para todos os professores, todos os laboratórios de pesquisa, é assim, não faz o menor sentido. Então, a ideia é justamente colocar as duas salas de reagentes líquidos para pesquisa e construir uma nova parte para os reagentes líquidos do ensino. Ou vice-versa, né? A gente ainda não vai definir isso mais para frente. E ampliar a parte ali onde é a sala do Ivan, tem uma parte entre a sala dele e onde faz exercício ali. Tem uma parte que é uma grama, a ideia também no COF, no processo COF, a gente pediu para ampliar ali. Então está participando eu, professor Ricardo, né, que novo, chegou agora, o Marcos Pivato e o Osmano também. Uhum. Então, a gente fez o COF, já preenchemos os formulários. Falta um formulário, que é o de demanda de laboratório, que, no caso, vai encaixar para a gente como um almoxarifado. Então, a partir desse momento que a gente preencher, então é enviar e aí aguardar, né, torcer para o processo do COF passar. Nesse edital, só já terminando, as prioridades elas vão ser pontuadas. Então, assim, eu acho que a chance do projeto estar entre os primeiros dos projetos da universidade é porque, dentre os dois primeiros critérios de avaliação, de pontuação, está o risco físico, né, que é o risco para a gente, para a pessoa física, e o risco patrimonial. Então, no almoxarifado não tem nem o que ver em relação a isso. E dentro desses critérios ainda tem a questão de risco, que vai de 0 a 2 na pontuação, então o risco também é grande. Então acho que dá para somar bastante ponto. Risco de imagem também, que está lá dentro dos critérios. Então, assim, passando a questão do COF, acho que a chance do projeto estar entre os primeiros, né, com prioridade, aí a questão é só o recurso, né, que a gente não tem, mas quando tiver, pelo menos a gente vai estar, se conseguir, entre os primeiros, né? Sim. Isso. Eu agradeço vocês três, né, assim, eu tentei que a gente tivesse uma fala articulada das coisas que estamos fazendo e eu tenho certeza que esse projeto ele vai ser aprovado, Moacir. Se vai ter dinheiro é outra história, mas aí é um problema da universidade. A nossa parte a gente está sempre fazendo, tá? Então, eu agradeço aos três, a Jéssica representando os técnicos administrativos, o Edmar representando os técnicos do laboratório e o Moacir também representando os técnicos, mas naquele sentido de que preside um projeto, né? É a segunda vez que nós temos isso nesse ano. O Hugo ele já fez a presidência de uma comissão e o Moacir também, né? E eu acho que essa é a ideia, a gente também ter nos nossos técnicos onde estão as competências deles e a gente valorizar essas competências, tá bom? Obrigado a vocês. Agora vamos a próxima vai falar aqui acho que é o Gustavo. Isso. Peraí, Gustavo. O Gustavo, no caso, ele vai falar sobre a Câmara de Orçamento, né? Isso. Vamos achar aqui na apresentação, Fábio. Aí, você quer falar um pouco da gestão por câmaras antes de chamar? Sim, quero sim. Se vocês viram, o que te deixou um pouco confuso foi porque a gente trouxe em algum momento a SEAC. Então, também foi um documento importante, que foi a criação do órgão complementar da SEAC. Só para vocês saberem, nesse momento, no último consumo, ela estava como 3.15 e a gente conseguiu avançar 8 itens. Então, não foi possível chegar na aprovação da SEAC, enquanto lá no Consum, mas eu tenho certeza que será no próximo Consum. Depois que criou a SEAC, nós criamos o regimento da SEAC, nós criamos antes o comitê gestor que gere a SEAC, e já criamos também,
E aí, agradecimento ao Moacir, agradecimento ao Daniel, que estão no comitê gestor, mas o Moacir criou o programa extensionista permanente do Instituto de Química, que é ele que vai gerir todas as ações de extensões tecnológicas do Instituto de Química. Todas as prestações de serviços, seja da SEAC ou não seja, elas passarão por esse programa extensionista. Inclusive, qualquer uma. Embora a empresa júnior, as que ela tem, elas já têm um programa próprio, né, da empresa júnior. Isso, é. Então, seria todas as outras, menos a da empresa júnior. Menos a da empresa júnior. Então, todo docente que, às vezes, dê uma consultoria, que faça algum serviço, ele só vai ser regulamentado pelo programa de extensão tecnológica. Então, eu pus na apresentação para falar disso, né, nesses 6 meses de gestão. A gestão inclusive por patente, né, Fábio? Inclusive patente. Inclusive patentes. Né? Ela terá que estar lá regulamentado. A gente, no momento talvez oportuno, a gente comece a chamar pessoas para dar pequenas capacitações e a gente ter esses entendimentos. Uhum. Mas, então, ela foi também um avanço do Instituto de Química. A gestão por câmaras, ela não foi uma ideia minha, Raquel. Ela já aconteceu na gestão anterior da Nívia, né? E eu, enquanto era candidato, eu falei, olha, eu entendo que a gestão por câmaras é um caminho que ele é se não o melhor, mas o que respeita todos trabalharem em conjunto. Então, eu simplesmente criei 2 câmaras novas, reconfigurei uma ou outra e ainda não mexi nenhuma, mas são 5 câmaras. Né? Então, tem a Câmara de Orçamento, que é ao qual o Gustavo entra agora, que é o que mexe com o almoxarifado, com todas as compras do Instituto de Química, né? E com a organização de compras para serem mais efetivas. Depois, tem a Câmara de Planejamento e Infraestrutura, que virá o Antônio Otávio, que mexe com os espaços físicos, a distribuição desses espaços físicos, né? E principalmente a gerência de como anda a pesquisa dentro do Instituto de Química também, em termos de docentes novos que chegam, tem espaço físico, para onde eles vão, né? A terceira câmara é a Câmara de Ensino, que a Viviane ela virá aqui também, e que cuida das estratégias e propostas pedagógicas para os 2 cursos nossos, a licenciatura e o curso de Química Industrial, né? A Câmara de Extensão, que ela, o papel, ainda é muito normal me perguntarem assim, mas qual que é o papel da Câmara? É a Câmara Colegiada ou NDE? E isso é uma coisa que só o tempo mesmo vai estabelecendo. A Câmara, basicamente, ela é um elo de assessoramento. Assessoramento a mim, enquanto gestor, né? É a Câmara que vai, através do seu presidente, me norteando os caminhos melhores, né? Para que eu não me reúna com todos do Instituto de Química, existem as câmaras. Então, é sempre com diálogo com o presidente, ele se reúne e eles estabelecem as prioridades. E a última que eu não mexi, e tenho um propósito de eu não ter mexido ainda, é a Câmara de Pesquisa e Pós-Graduação. Quando eu iniciei a gestão, no meu entendimento, a gente só traria uma Câmara de Pesquisa e Pós-Graduação boa quando, independente de termos excelentes pesquisadores, mas quando todos nós tivéssemos compreensão dos nossos documentos. Então, eu coloquei como prioridade para o Jefferson que primeiro a gente precisava entender o PDE para depois eu criar essa Câmara, porque eu achava que a gente precisava nessa Câmara, além dos bons pesquisadores, mas pessoas que tivessem a compreensão de toda a documentação do Instituto de Química. Então, ela foi de propósito, que até aqui nós não criamos, mas já tem um delineamento, né? Tem aí um caminho que vai clareando aos poucos. Então, Gustavo, se puder passar a palavra para o Gustavo. Boa noite, Gustavo. Boa noite, Fábio. Boa noite, Raquel. Obrigado pela oportunidade. Inicialmente, parabenizar aí o Fábio pela reorganização das câmaras, não é? E
o envolvimento de mais pessoas nesses processos, que é fundamental para o nosso crescimento, o crescimento do IKI, correto? Você pode ir pedindo para ela mudar o slide sempre, porque eu montei em cima daquilo que eu te mandei, tá? Ok. Então, gostaria só de mencionar inicialmente, né, acho que o nome dos constituintes da Câmara, não é que é o eu como presidente, o professor Diego de Passos de Minas, o Otávio Botecchia, o professor Ricardo, né, o José Henrique, o Moacir, o Rodrigo Hipólito e o Edivando, né? Então, é uma equipe grande porque o trabalho ele é grande também, então a gente precisa do envolvimento tanto do corpo docente quanto do corpo técnico nesse todos esses processos de compras. E é um processo que, só para dar uma situada, não é? O Fábio, na mudança de gestão, é justamente uma hora complicada do processo de compras, né? O Fábio deve lembrar bem que é justamente em janeiro que se faz o lançamento no SG de todas as compras, a precificação do PGC que a gente planejou no ano anterior, né? Então, mês de janeiro e fevereiro, os técnicos participaram bastante do processo de precificação, lançamento no SG. Então, acho que foi bastante produtivo para mais pessoas se envolverem entenderem como funciona, e assim esses processos vão acabar ficando mais independentes, não é? Mais diluídos em todo o Instituto de Química. Acho que essa é a ideia e é o caminho que nós estamos seguindo, né? Então, agradecer o empenho do corpo técnico no começo do ano, tá bom? Vamos seguir, então. Deixa eu lembrar aqui, Fábio. Qualquer coisa, você vai dando umas ideias aí, porque não ficou tão ensaiado assim, né? Sim. Não, mas basicamente, aí tem as coisas. Você já avisou o slide qualquer. Pode passar o próximo, Raquel, porque acho que foi um avanço esse ano, não foi, Gustavo? Eu, no começo do ano, ainda falei para você, nossa, é um pepino. O primeiro pepino é essa câmera mesmo, porque ela tinha tempo. Esse era o problema. Ela tinha um tempo. Eu estava iniciando a gestão dia 14 de janeiro e a gente tinha até janeiro para fazer as compras, né? Então, eu acho que foi uma grande vitória lá, a gente conseguir envolver os demais. O meu olhar para com você, que foi o meu comprometimento, era te desafogar, né? A gente já teve várias conversas nesse sentido, porque eu falava, não dá para o Instituto de Química as compras estarem na mão só de um, né? E aí, então aí foram os avanços, todos participaram da precificação, não foi, Gustavo? Exatamente, a gente fez um mini treinamento, ficamos online quando possível e houve uma boa participação, acho que muitos começaram a perceber as dificuldades, mas também como encontrar soluções lá para todo o processo. E até uma interessante a gente já destacar também essa ideia de integrar mais a questão das compras do PROAP também com o Instituto de Química, não é? No planejamento único do PGC, e que isso fique mais unificado e de tal maneira que a gente tenha sucesso nessas compras, correto? Também dizer que essa questão da organização do almoxarifado anteriormente falado é fundamental para um melhor planejamento, além também do trabalho do Diego, que só para mencionar... Né, nós vamos chegar aí, Gustavo. Ah, vai ter isso depois? Pode passar, Raquel. Porque ó, todos foram envolvidos aí no PGC, não foi? Os técnicos. Acho que o próximo slide é o do Diego. Aí. Esse é o do Rodrigo, né? Não, esse é o do Diego. É o do Diego, né? Então, o Diego ele fez um árduo trabalho que nem estava nas ideias iniciais, né? Foi uma motivação dele mesmo. Ele pegou todas as apostilas do IKE, né? De todos os campos, de todas as disciplinas, e fez um levantamento de todos os reagentes e materiais utilizados. Então, agora a gente tem um quadro realmente geral do quantitativo de reagente que nós usamos por ano. Então, isso vai ser muito importante para balizar as nossas compras e otimizar o uso dos recursos, já que a gente sabe que ano a ano eles estão mais escassos, ok? Uhum. Então, parabéns ao Diego, muito bom trabalho. O pessoal do Monxarifado também agora, também teremos uma boa ideia, como você viu a questão do acetato de etila, né, e outros reagentes que nós temos uma quantidade que não faz sentido, não é? Então, assim, a gente vai conseguir organizar as compras ano a ano, e sempre buscando a otimização dos recursos, ok?
Sim. É, também vale a pena mencionar só uma questão, Fábio, que eu acho importante que nos últimos 2 ou 3 anos, né, o pessoal que faz parte da pós tem recebido sempre as planilhas lá do PROAP pedindo preenchimento, pedindo precificação, o PGC, não é? Então não tem como fugir disso, né? Deixar essa mensagem aqui. Todo mundo precisa entender um pouquinho de como funciona o processo, porque os reagentes específicos, é cada um tem que cuidar do seu, né? Então tem que ter uma ideia de como precificar, procurar o CATMAT lá no painel, no site do governo federal, e só assim realmente que as compras vão ser otimizadas. A burocracia é muito grande, não é? Então eu sei que muita gente fica bravo, enfim, mas não há como mudar isso, né? Isso vem de cima para baixo, são normas do governo federal, o Ministério Público fica no pé também do pessoal da PROPLAD, né? Então todas essas normas têm que ser seguidas, e enfim, e se a gente conseguir seguir essas normas, é possível ter sucesso nas compras, mas precisa de organização e planejamento. Então, só para vocês terem uma ideia, sempre causa confusão isso, o nosso PGC 2022 já foi fechado, pessoal, lá em março, tá? Já está fechado. Agora, para conseguir incluir algum item agora, tem que justificar mil e uma coisas para talvez ser aceito. Então, assim, quando chegar no começo de 2022, nós vamos planejar 2023. Então, você já tem que ter em mente o que vocês pretendem adquirir com o PROAP para que esse processo flua, né? Assim como a gente faz pelos itens do Instituto de Química, ok? Nesse ano, então você fala PGC, então acho que os avanços, e eu falei para vocês também, ter aumentado as pessoas envolvidas já foi muita coisa. O Diego, ele veio a mais, a gente não esperava, foi acho que ele quase 27 dias de trabalho que ele fez para planificar tudo que tinha das apostilas. A gente ficou muito surpreso e grato com o Diego, né? Foi o preenchimento do PGC que você falou aí, quer dizer, a gente já está preocupado, enquanto você está me mandando e-mails, Gustavo, né, do que deu certo, que deu errado, que deu certo, que deu errado, a gente já está envolvido, já tem que estar pensando no PGC 2022. Se você fosse muito realista, o Gustavo, muito realista mesmo, e acho que é importante a sua fala, o que você acha que para os próximos 6 meses deve ser o nosso norteamento para essa comissão? Você pegou desprevenido agora, hein, Fábio? Não foi planejado. Bom, só para mencionar uma coisa que você falou aí, né? O PGC 22 já fechou. Na verdade, a gente já teria que estar pensando no 23 agora. 23, né? 23. PGC 23. Então, eu estou sentindo falta, eu gostaria de ter um levantamento, uma coisa que eu queria te passar, do destino dos materiais permanentes adquiridos nos últimos anos, como que está a distribuição disso nos laboratórios para a gente ter também uma otimização dessas compras, né? Porque acaba que a gente acaba sempre comprando os mesmos itens, não é? E até porque o valor não é suficiente para comprar um equipamento maior, e também eu gostaria de a gente ter um planejamento para conseguir comprar um equipamento, por exemplo, como um espectrofotômetro, né? Que a gente consiga de viabilizar isso. Sempre foi uma demanda, que você lembra que sempre você me passava, a gente não consegue comprar ele para graduação, né? Isso talvez seja eu, enquanto gestor, seja talvez o meu próximo desafio, junto à gestão, falar assim, olha, eu preciso disso, porque nós somos uma unidade que atende a todos os cursos da química. É diferente você pegar a faculdade de matemática, que o que ela precisa para atender... Né? São computadores, nós necessitamos de aparelhos. Eu sempre fico falando assim, a gente tem que dar espectrofotometria de UV-Vis no primeiro ano pro pessoal da engenharia ambiental, mas a gente não tem espectrofotômetro, né? Então, talvez seja o meu próximo desafio, enquanto junto às outras esferas maiores, essa coisa de mostrar que nós precisamos de um laboratório de instrumentação minimamente equipado, né? E outra coisa que esse levantamento do Diego permitiu, e numa primeira análise, me parece que é uma boa coisa nesse caso, é que o nosso recurso de consumível, ele é mais do que suficiente para tocar as disciplinas de graduação durante um ano. Uhum. Eventualmente, o nosso consumo não é tão grande quanto a gente imaginava, né? Ou os reagentes que a gente usa, na maior parte, são reagentes
relativamente baratos, né? Então, a gente conseguiria um melhor uso desses recursos, né? Uhum. É, e você estando à frente dessa comissão aí agora, já são 8 horas, a nossa ideia, acho que tem que ficar claro para todo mundo, é a gente fazer, daqui talvez uns 2 anos, esse é o meu, compras efetivas para graduação e pós-graduação. Numa casualidade, se eu me lembro bem, esse ano nós conseguimos ajudar a pós-graduação com o trâmite operacional, né? Mas eu acho que isso tem que ser uma ação dessa Câmara, né? Então, aconteceu de a gente conseguir ajudar a Maíta, mas não era para a Maíta estar comprando, assim, esse papel ali. Talvez é a gente, enquanto Câmara, se responsabilizar pelas compras de graduação e de pós-graduação, né? O jeito nós vamos encontrar ainda, né? Mas para fazer essas compras, que tem alguém que olhe as compras do Instituto de Química como um todo. Aí a gente entra numa questão do fluxo de recursos é diferente, né? O pessoal precisa entender isso também, né? Então, uhum. O PGC, como o nosso programa é nota 5, ele não tem independência para fazer as compras. Então, a gente tem que, tudo que o programa precisa de pós tem que entrar no PGC do Instituto de Química, que é feito em fevereiro, março, não é? Só que, primeiro, que não se sabe quanto vai ter de verba PROAP naquele ano, e segundo, que esses recursos chegam, por exemplo, esse ano acabou de chegar, pelo que o Rodrigo falou, não é isso? Uhum. Só que já tem que estar planejado lá no começo do ano mesmo, sem saber quanto tem de recurso. Então, é uma coisa meio maluca, mas é assim que funciona, né? Então, a gente tem que se adaptar. Para deixar claro, já que a gente está falando disso, né? Como a gente depende do sistema de pregão eletrônico da UF para fazer as compras do PROAP, os recursos PROAP chegaram depois que os pregões já estavam fechados. Por isso que o PROAP deste ano não vai poder ser usado para compra de consumíveis, ok? Então, o PGC que vocês fizeram em 2020 para 2021, ele não vai ser utilizado. Tá. Sim. Essa é a ideia. Gustavo, agradeço, agradeço a sua fala aí frente à Câmara de Orçamento, né? Acho que a Raquel vai entrar aí. Raquel, a gente conseguiu comer um pouquinho do tempo, Raquel, para não atrasar? Sim, 15 minutos. Tá, e daí, o Antônio agora? Obrigada, Gustavo. Obrigado, tchau. Gustavo. Um abraço. Olá, boa noite. Vocês me escutam bem? Sim. Boa noite, professor Fábio, professora Raquel. Fazer das minhas palavras os que me anteveram já disseram, parabéns pela iniciativa e pela transparência e por conseguir trazer o Instituto para discutir o seu funcionamento interno. Estou à disposição. O Antônio Otávio, eu não vou pedir para ela, inclusive, voltar slides, mas você viu que estava um pouco fora de ordem o que veio antes, mas era porque eu que idealizei, aí manda e volta. Mas, antes de falar um pouquinho da Câmara de Planejamento e Infraestrutura, você conseguir falar em 2 minutos da criação, que estava nos documentos anteriores, a criação da SEAC, depois o comitê e depois o Programa Extensionista Permanente, né? Essas 3 ações, elas tiveram um papel ali seu importante, né? E como é que você enxerga isso, a coisa de retomar a SEAC, o comitê gestor? Nesse processo de transparência, entra também, aqui está faltando alguém? Ou não? Aí chega a Laís, tem a IBS. Isso. Como que se organiza, então, a SEAC hoje, nessa retomada? Eu acho que compensa levantar um pouco o histórico, né? O Instituto de Química sempre teve um laboratório de análises, né? Com esse viés extensionista, a antiga DIAC, que por muito tempo foi o único laboratório aqui da região que conseguia atender essas demandas, tanto de pequenos produtores, pequenos empresários, como grandes empresas instaladas aqui na região. E a DIAC passou por um período
eu diria, de repouso, né, sem atividades diretas, e agora nós reestruturamos a DIAC como Central de Análises Químicas, procuramos atender as resoluções superiores, no que condiz a criação do órgão complementar, que você mencionou, já está pautado no Consum, e também auxiliamos aí o professor Moacir e o Colegiado de Extensão, a Coordenação de Extensão, na criação do programa permanente extensionista, que vai permitir um maior controle, uma maior transparência de todas as ações, né? Com o apoio da direção, e nesse ponto ele parabenizo, a gente recebeu o auxílio aí, primeiro do Moacir, né, que nos ajudou com a limpeza, como as fotos mostraram, com a organização, levantamento de parte do inventário, e depois a gente recebeu aí a Ibis, a Laís, que tem contribuído bastante, tanto na organização estrutural, financeira, como laboratorial. Felizmente, a parceria com a empresa Júnior tem sido bastante benéfica, desde a criação da comissão, em que se apresentou aí o professor Daniel, o professor Moacir, o professor Alan, que aceitaram o desafio aí junto comigo de reestruturar a central. Os serviços, na verdade, foram expandidos em relação aos anos anteriores. Então, hoje a gente consegue auxiliar a empresa Júnior na realização de diversos serviços, envolver os alunos, né, não esquecer da proposta extensionista, e isso tem surtido efeito na medida que a gente continua a receber cada vez mais consultas, cada vez mais demandas para a realização de análises, né? É um desafio, porque a gente precisa de infraestrutura para isso, né? Os tempos são sempre curtos, mas com o apoio de todos, os frutos têm sido colhidos, né? Mesmo nesse intervalo curto de tempo. Uhum. Aí ficou o programa, né? O programa... Agora, permanente. Vamos lá para a Câmara de Planejamento e Infraestrutura. Isso. Isso. Aí, é porque sempre eu estou pondo, pode passar, Raquel, qual é a missão da Câmara? Isso aí está no documento, e você vê, então as condições de trabalho, mapear os laboratórios de ensino e pesquisa. Eu tenho conversado muito com você, no particular, sobre, né, as condições de segurança e salubridade, e construir o plano plurianual no planejamento estratégico. Esse eu ainda vou descobrir o que ele seja, porque eu não sei. Eu toda vez que eu acho que vai muito, talvez se encontre bastante com o trabalho que o professor Gerson tem governado, né? Isso. Partir do estabelecimento e discussão das metas, né? Vai ser papel da Câmara de Planejamento e Infraestrutura criar ações, né, planejar como atingir aquelas metas, né? É importante saber onde se quer chegar, e a próxima etapa é saber como se vai chegar até lá. Acho que esse é o plano plurianual. A Câmara de Planejamento e Infraestrutura, como você colocou, foi criada pela professora Nívia, e desde então eu estou na presidência, e junto com vários colegas que por lá passaram, né? Hoje ela é composta pelo professor Celso, professor Fernando. Pode passar, Raquel. Tem a lista aí, né? Isso aí. Em que a gente. Aí são diversos professores, o Edivando, que nos dá o suporte pelo lado dos técnicos administrativos. A gente tem buscado gerenciar principalmente a questão de espaço físico dentro do Instituto, uma vez que o Instituto passou por uma renovação muito grande, né, diversos professores que se aposentaram, diversos professores que chegaram com bastante motivação para desenvolver trabalhos de pesquisa, extensão, e que precisavam do apoio do Instituto e da instituição, né? Nós buscamos alocar esses professores, né, sempre na forma de diálogo, de discussão, para se achar a melhor forma, né,
E agora, mais recentemente, a gente se vê buscando atender ao edital, né, da DIRPO, que foi lançado esse ano, em que a gente traçou, né, e propôs ao Instituto algumas prioridades, né? O almoxarifado, que foi uma delas aí que já foi bastante comentada, a questão da otimização e reestruturação do nosso espaço administrativo, que envolve desde salas docentes, espaços de secretaria, salas de reunião, há uma possibilidade de otimização. Houve também uma solicitação de expansão desse espaço junto à administração superior, a COF, e para tal a gente teve reuniões com a prefeitura universitária, e também a questão da segurança, né, dos nossos alunos, principalmente de pós-graduação, de graduação também, mas principalmente de pós-graduação. E essa segurança e bem-estar envolve vários fatores, né? Um deles, por exemplo, é uma sala de estudos, né? Uma sala onde eles possam fazer as suas refeições, que não seja no ambiente laboratorial, era uma demanda antiga, né? Que está sendo buscada por meio ali da reforma dos banheiros, do 3O. Há também a questão das capelas e sistemas de exaustão, né? Pode passar, Raquel. Como um todo, acho que está... Aí, ó, aí, esse é o slide. Eu queria tocar em dois assuntos para você comentar, que envolve umas coisas assim. Por exemplo, num dado momento, e aí era porque era o Celso era novo e até a Tayana, eles tinham demandas para os laboratórios de pesquisa deles. E aí nós, enquanto câmaras, a gente fez um trabalho de convencimento, e até o Celso, compreendendo isso, ele ficou responsável pelas capelas, mas enquanto câmara, como que é para a gente mostrar para os outros de que não é que a gente não ache que aquele projeto seja importante, mas é que a gente junto estabelece algumas prioridades. Então, por exemplo, por que nesse momento a gente não estabeleceu como prioridade consertar o telhado do professor do laboratório do Celso? Entende? Eu acho que a gente sabe que dentro da universidade a questão de espaço físico e infraestrutura é sempre bastante complicada, porque todos têm ótimas justificativas para se buscar a reforma, ampliação, que seja, só que há pouco recurso, quando há o recurso. Então, acho que é muito importante entender qual é o instrumento que vai ser utilizado para coletar aquela demanda. E no caso do edital 2 da DIRPO, é um edital que não envolve recurso, né? Então, ele coloca ali critérios bem claros de priorização, e o Macir já comentou, né, os principais critérios, aqueles que serão dados mais peso, envolve o risco físico, o risco à imagem. É óbvio que um telhado, né, é algo complicado, só que a gente não consegue incluir todos do Instituto numa demanda como essa. E, muitas vezes, esses serviços são prestados pela universidade fora desses editais, principalmente em casos de emergência, em caso de um vazamento, algo do tipo. Então, a gente, em discussão, tentou buscar algo que fosse comum a todos os blocos, a todos os espaços de pesquisa e de ensino, e as capelas e sistemas de exaustão atendem perfeitamente a esse critério, né? Elas estão em todos os lugares e são importantíssimas para a saúde de técnicos, alunos e docentes. E aí, tem também, só para finalizar, Antônio Otávio, já, porque tem algumas coisas também, que você viu que eu pus aí, ordem de serviço ou projeto, que ficou claro para nós também no entendimento desse edital, que certas ações, até o Daniel citou, num dado momento, a gente às vezes consegue via ordem de serviço, ou também correndo na própria EP. Então,
talvez tenha sido critério de escolha para nós, aquilo que atende a mais pessoas nesse momento, sem que necessariamente a gente não deixe de achar a importância de atender a um ou outro espaço, né? É, eu acho que talvez aqui as palavras do professor Gustavo com relação às compras se encaixem perfeitamente, né? Muitas vezes, pequenas reformas, pequenas demandas são prontamente atendidas por meio de contratos que a própria universidade já tem, e são contratos gerais. E a única maneira de se saber se isso é possível ser feito ou não é abrindo a ordem de serviço, né? Nesse ponto, pelo menos da minha parte como presidente da Câmara, eu devo elogiar e parabenizar o Henrique, né? Que sempre nos auxiliou bastante na abertura desses ordens de serviços, o Roberto também. Então, eu agradeço bastante. Então, deve se abrir e se ouvir da divisão de manutenção aquilo que pode ser feito para atender a sua demanda. Já em editais como esse, a gente deve buscar algo que seja um pouco maior, né? Algo que consiga mostrar algo que é realmente estrutural, que é de difícil resolução e que exige um planejamento, um projeto junto à prefeitura universitária. Fazendo-se esse projeto agora, mesmo na ausência de recursos, como o Moacir colocou, é o ponto de partida para se buscar o recurso, para se mostrar que se sabe onde quer chegar, que é uma justificativa plausível e que já passou por diversas instâncias, né? Tanto o Conselho quanto a própria Prefeitura Universitária. Bom, obrigado, Antônio Otávio, eu estou tentando ganhar o tempo assim, basicamente era para apresentar também essa Câmara, eu acho que a maior parte permaneceu, e o ponto de partida dela que a gente tinha era o diagnóstico de que não havia dois espaços físicos de docentes, não era isso? Isso. E a gente faz sempre um convencimento, eu ouço muito você repetindo, que as pessoas às vezes elas não compreendem que nós estamos falando... É número. Nós precisamos de dois espaços físicos para docentes. Nós não estamos falando que o Fábio tem que ter uma sala melhor do que a do Antônio Otávio. Nós estamos falando que hoje, matematicamente, há uma ausência de dois espaços físicos. Aí a gente fica sempre o Alex saindo, aí a gente usa para Kikuchi e depois o Ricardo entra. Então, acho que o trabalho também nesse primeiro momento é de equacionar isso, né? Eu acho que a gente precisa ter esse diagnóstico, né, daquilo que falta, daquilo que é preciso. Não há também por que se precipitar, né, e tentar forçar uma solução que talvez não seja melhor. E daí a discussão, o diálogo, né? Acho que nas próximas semanas aí a gente... já tem umas 3 ou 4 propostas diferentes para discutir com todo o Instituto, para ver aquilo que pode ser melhor, e acredito que sim, a gente vai conseguir não só resolver esse problema, mas como também melhorar, otimizar os nossos espaços, que é o melhor, né? Obrigado, Antônio Otávio. Eu que agradeço, boa noite. Boa noite. Boa noite, obrigada. Bom, próximo à Câmara de Ensino, não é, Fábio? A Viviane, será que ela está por aí? Está sim. Boa noite, Viviane. Olá, pessoal, boa noite. Primeiramente, parabenizando o Fábio, né, e a todos que falaram até agora da questão da organização, né, e a gestão do Instituto, trazendo as câmaras de ensino, né. Pode passar, Raquel. Então, a demanda da Câmara, então, é trabalhar com, propor e acompanhar práticas pedagógicas, mas também estratégias pedagógicas ao combate da retenção e evasão, né? E também assessorar a interlocução entre os docentes e discentes, trabalhando um pouco com a saúde mental desses alunos. Pode passar? Então, eu sou a presidente da Câmara, e a Câmara também é constituída pelas outras docentes, a professora Renata, a professora Sheila e a professora Elaine Kikuchi, né? Nós desenvolvemos já algumas ações, até os docentes já sabem disso, né? Nós propusemos rodas de conversa com os docentes e discentes da graduação e pós-graduação,
Depois disso, nós fizemos ações de melhoria em relação ao ensino remoto, né? Nós estamos acompanhando também as reformas curriculares dos dois cursos, conversando continuamente com os presidentes do NDE, consequentemente colegiado, e também o colegiado de extensão, né, para tentar verificar essa demanda da extensão nos cursos, já que a gente tem que fazer um PPC alinhado junto ao plano de extensão da unidade, porque é o plano da unidade, não é o PPC individualmente. Então, não é a química industrial, não é a licenciatura, mas sim o PEX é da unidade. Então, a gente está tentando atrelar todas essas falas, todas essas conversas, todas essas resoluções, né, que estão caindo agora de paraquedas, a última resolução agora sobre a extensão, né? De atividades flexíveis e atividades integradoras. A gente também tem o acompanhamento e orientação, então, na construção do PED. Então, nós já tivemos uma reunião com o professor Juliano, que ficou responsável para a parte de ensino. Então, a Câmara se reuniu com o Juliano para discutir essas demandas voltadas para os cursos. Pode passar? Ô, Viviana, eu não posso deixar de falar aqui agora, talvez para trazer um histórico. Quando eu convidei você para ser presidente, e muito foi porque eu e você tomamos porrada, eu era coordenador, e às vezes as pessoas acham que foi da minha cabeça que criou esse curso de nivelamento, e eu fico repetindo, daqui a pouco eu não quero que esses cursos de nivelamento eles estejam na minha mão mais. Mas a gente, mesmo aprovando o PPC da licenciatura, nós tomamos porrada lá de PED, falando, olha, nós vamos aprovar o projeto pedagógico de vocês, mas vocês não têm nada na unidade de combate à retenção e evasão dos cursos de vocês, que, por sinal, é um dos mais elevados da instituição. Então, é como a gente fazer, Viviane, também, porque foi ponto de partida aí, que eu e você era presidente e eu ali como coordenador, nós, como fazer isso? Hoje, isso já também é uma prática pedagógica, ele não precisa a Câmara... mas é uma prática pedagógica que foi criada e que responde a essa necessidade. Essa demanda eu trago em relação à matemática desde quando eu entrei na universidade. Acho que quem é professor antigo sabe do secretário Niltinho ainda. E eu questionava o Niltinho, né? Niltinho, por que tanta retenção no primeiro ano? Ah, professor, é a matemática, é o cálculo da vida, né? Então, por isso que nós fizemos essa reforma do PPC da licenciatura, passando o cálculo para o segundo semestre, trazendo nivelamento, né, da química, porque cada vez mais o conhecimento que está chegando na universidade está cada vez menor, né? E aí foi pelo ProSiga que a gente conseguiu os alunos, e a partir daí, não, depois que não teve o ProSiga, a ideia é tentar incorporar isso como uma atividade extensionista. Ainda a Câmara está estudando essa demanda, né? Por enquanto, estamos trabalhando com ações paralelas, vamos dizer assim, né? Eles não estão instituídos, mas a Câmara está pensando em fazer isso. É que temos que ver a regulamentação correta para isso acontecer, né? Pode passar, Raquel. No caso da saúde mental, então, nós propusemos duas ações. Uma delas foi a roda de conversa, olhares de discentes e docentes sobre ensino remoto, lembrando que foi o período de 2020/1, então o semestre passado, porque o AER não há sistematização, então a gente não pode validar algo que a gente não tem registrado oficialmente no SG, já que docentes e discentes não foram obrigados a ofertar e a cumprir. E a partir disso, dessas rodas de conversa, nós, em parceria com a PROAI, então nós tivemos uma oficina temática sobre planejamento e estudos, né, de gestão do tempo, porque os alunos nos queixaram muito que não tinham foco, não tinham tempo, não conseguia se organizar em casa, era diferente da demanda presencial, então nós fizemos essa parceria com a PROAI, né? Juntamente aos dois professores.
E depois dessa roda de conversa, para avaliação do ensino remoto, nós propusemos um Google Forms, né? Que na última sexta-feira a Câmara fez o relatório, e vocês devem estar recebendo, acho que depois do feriado, né? Esse relatório nos mostra que, apesar do Google Meet, do Google Teams ser a plataforma oficialmente da universidade, os alunos apontaram o Google, né, o Meet e o Classroom como a melhor plataforma. A maioria dos docentes disseram que tem problemas de conexão de internet, então, por isso, a solicitação das aulas síncronas gravadas para complementação de estudos. As metodologias do ensino remoto, eles apontam a necessidade de material de apoio, né, advindo dos docentes, sejam artigos, slides, artigos em português. Agora a biblioteca está aberta, né, que a gente foi fazer esse estudo, ele tem essa possibilidade de agendar e retirar o seu livro, mas lembrando que a gente tem alunos fora da cidade, então eles não conseguem acessar a biblioteca, né. Outra questão que os alunos pedem é a melhoria das aulas, no sentido de por dinâmicas, de trazer mais resoluções de exercícios, trazer vídeos, propor intervalos entre as aulas, porque a continuidade muito longa num tempo no computador, eles perdem o foco, né? Então, esse relatório vocês vão receber. E o que a gente observou nessas escritas, né, nesse formulário, é que o aluno aponta a falta de concentração, né, a falta de rotina de estudo, de planejamento, né, tudo advindo também dos aspectos emocionais, né, devido à COVID-19, e aí uma preocupação da Câmara é que esse período, né, de processo ensino-aprendizagem nesse momento de pandemia poderá afetar tanto a formação profissional quanto a pessoal desses discentes. Então, a Câmara já está começando a estudar a proposta do retorno ao presencial, como vai ser essa volta, no sentido que a gente vai precisar muito do apoio dos docentes, porque nós vamos ter que trabalhar um nivelamento, né, nas nossas próprias aulas, porque o aluno, ele apontou para a gente nas rodas de conversa, olha, eu estou estudando, eu passei na prova, mas eu não aprendi nada, né? Então, para a gente ter o fluxo, né, do nosso curso, de ambos os cursos, né? Nós vamos precisar fazer um grande trabalho junto com esses alunos, né? Para recuperar tanto o aspecto de conteúdo, mas também emocional desses alunos. Pode passar. Aqui é só as agendas da roda, pode passar, que todo mundo recebeu. Aqui é o formulário, né, que eu já relatei, que todo mundo deveria ter solicitado aos seus alunos a responderem, pode passar. E aí vem a câmera de extensão. Ô Viviane, aí, para finalizar, e aí agradecimento a você que curte Sheila, duas coisas... eu falei quem? Que curte Sheila. Ah, porque a que curte até falou que eu escrevi Raquel para a Renata. Renata. Essa câmera, ela. Você sempre me chama de Renata. A Renata de Raquel, então. Ela tem para mim, eu que estou de fora e eu já percebo um amadurecimento entre vocês quatro. Do entendimento dessa câmera. Eu falei isso para vocês lá atrás. Falei, no começo, a gente também não sabia muito bem o que a gente queria, e a gente, hoje eu olho para a Câmara, ela está se apropriando de entender, ela aponta caminhos, você já me falou isso, olha, ela não vai falar para docente ou para discente o certo e o errado, ela faz o registro, e isso é fantástico, e fala, os caminhos estão aqui, cada um é que vai saber, porque, por um lado, o docente diz, olha, não quero que grave minha aula, Essa não quer que grave é a sua liberdade, mas você vai tomar essa liberdade sabendo o diagnóstico. Então, acho que o papel dessa câmara em nos mostrar o diagnóstico de talvez, eu lá na minha aula, então eu estou lá com 4 horas seguidas de aula, eles não me aguentam.
Né? A Raquel estava dizendo num dado momento, ou Amanda, não me lembro, de falar assim, eu fiquei quase um mês fazendo uma boa revisão de orgânica. E de a gente entender que se nós estivéssemos no lugar deles, talvez a gente fosse igualzinho. Sim. Não é? Você falar assim, cara, porque é uma hora e meia ali do presencial e a gente não perceber que as atividades elas têm que ser mais na base da troca, daqui a pouco eu olho para minha turma, tá eu sozinho, não querendo cancelar a minha aula. Não é verdade? E essas demandas são pequenas, não precisa ser um intervalo muito grande, né? Por exemplo... Eu tô continuando usando o Meet, e então o intervalo de abrir um link e o outro que eu não estou pagando já é o descanso da tela, já é o descanso para esse aluno, né? Ou, olha, eu vou buscar uma água, então todo mundo levanta. E isso dá uma outra rotina, conversando com alguns colegas que já tomaram essa ação, muda, os alunos têm uma outra dinâmica, né? Então, olha, são coisas pequenas. E vocês, além do relatório, devem estar recebendo algumas sugestões de plataformas, né? Que eu fiz essa pesquisa, que são indicadas, mas ficam livres. Ou seja, é para o melhoramento, porque já que no próximo semestre nós vamos continuar remoto. Então, são sugestões de tarefas, né? De plataformas, para vocês melhorarem, né? Porque todos nós estamos cansados dessa interatividade, né? Dessa dinâmica. Então, se a gente mudar um pouquinho, quem sabe ele também se envolve um pouquinho mais, né? Então, era isso que eu gostaria de falar. A gente às vezes tem boas surpresas quando eu peguei, não foi ideia minha não, eu peguei a ideia da Ana Galves, da Famate. Eu ficava ouvindo os alunos falando como ela tinha feito uma dinâmica lá dos alunos se reunirem no particular e se gravarem um ou dois minutos, e eu achei aquilo que surtiu um efeito na minha própria aula. Eles lá em grupo fazem uma reunião, eles gravam ali a resolução do exercício e eu avalio aquilo posteriormente. Quer dizer, é uma outra forma avaliativa, né? Eu não estou dizendo que, hipótese nenhuma, que tira o nosso... nossa forma avaliativa de prova, mas para a realidade que nós estamos vivendo, talvez vai compor essas diferentes formas avaliativas, não é? É porque se a gente parar para pensar, no nosso plano a gente coloca a prova, né? Que é um instrumento. Só que vamos lembrar que nós não avaliamos somente pelo instrumento, né? Nós avaliamos pela interação, nós avaliamos pela autonomia, nós, né, pelo estímulo. Porém, virtualmente, hoje está muito difícil, porque se o aluno, às vezes a gente está numa reunião, se a gente abrir a câmera, cai a conexão. Então, imagina o aluno, nós como docentes temos uma conexão melhor. O aluno não tem, muitas vezes está assistindo aula, como eles relataram, pelo celular, né? Não consegue abrir o arquivo, não consegue abrir tudo o que é possível, porque às vezes é só os dados móveis. Então, a gente tem que ter uma ponderação, vamos dizer assim, e tem um olhar para isto. É isso que a câmera está apontando. É um olhar para o ser humano, né? Que está numa situação diferenciada. Uhum. Viviane, obrigado. Eu acho que a gente... É 4 minutinhos só, mas eu não sei o que ficou combinado, se você agora representa o David ou se entra o David, o Daniel e o Alberto. É, o Fábio, é a câmera de extensão agora. Ah, perdão. Acho que ela entra depois. Tá. Ah, então daqui a pouco tá você bom. Volta. Tchau, tá beijo. Bom, Viviane. Tchau, tchau. Obrigada. Deixa eu colocar a Juliane, né? É. Aí, Juliane. Boa noite, gente. Boa noite, Fábio, Raquel. Boa noite. Ô, Juliane, a Juliane está representando, e aí às vezes alguém pode pensar assim, mas ela é professora substituta, como que ela está à frente dessa câmara? Aí eu vou ter que dar um para eles, assim, eu acabei de convidar o professor Edmar, e mais, né, para que compor essa câmara como presidente, mas a gente começou trabalhando nessa câmara, eu, você ali, a Flávia. Sim. Eu falei, eu preciso estabelecer essa câmara de extensão, ela não pode ter o mesmo papel do colegiado, o colegiado está lá trabalhando e a gente ouve o que eles passam e a gente respeita, e aí tem aqui
Tem algumas aí que nem são ações concretas dessa ação, mas são ações de incentivo. O 3 me chama a atenção porque nós fizemos já recentemente essa integração dos alunos da pós-graduação com a graduação. Né? Então, é uma ação de incentivo a gente também modelar estratégias pedagógicas para aumentar o número de extensão. Está aí o Moacir, que mostrou um relatório para nós de que aumentou ano passado em 31% as ações de extensões no Instituto de Química. Óbvio que nós não conseguiremos manter uma proporção desse nível, mas eu que estou nos bastidores já vejo que a gente já está quase atingindo o mesmo número de ações extensionistas que o ano passado. Né? Eu sempre falo para você nos bastidores assim, não é fazer mais, é a gente organizar o cronograma para fazer as mesmas coisas que já fazemos. Sim, né? A gente complementar as ações que a gente vem fazendo, né? No intuito aí de melhorar o que já vem sendo feito. Uhum. Aí, quer passar? Aqui, então, eu coloquei, ó, o Edmar entra, o Bruno, tem o papel do Moacir, mas não como coordenador, mas como mediador que vai representar o comitê gestor da SEAC. Tem a Tayane, que foi também, eu fiquei chorando as pitangas, tentando convencê-la, e ela falando, não, Fábio, eu tenho já muitas atribuições. Eu falei, eu prometo não te dar mais uma nova atribuição, mas você só ser o elo para que as informações cheguem até aqui. Então, essa é a formação atual. Aí tem vocês duas que eu falo, acho que a gente não precisa ficar também só elogiando da boca para fora, mas que eu falo que tem tido um papel importante nessa condução das ações do Instituto de Química de Extensão. Né? A Flávia, a gente já agradece ela aqui, vocês são amigas no particular, e eu falo para você também que aqui tá as ações que eu identifiquei, mas que pode ter outras, não é mesmo? Sim, a gente começou a desenvolver aí, né, junto do Café na Química, e eu, a Flávia, você também, né, Fábio, a ação do Café na Química Solidária, a gente fez aí duas etapas já, e a gente já tá pensando aí no Café Solidário Natalino com uma segunda ação aí de projeto de extensão, que a gente conseguiu arrecadar muitos alimentos, roupas, agasalhos, né, com todo mundo contribuindo, não só a comunidade do Instituto, né, mas a comunidade externa também a gente conseguiu aí, e outras ações aí que a gente já estava formulando na cabeça, né, a gente está com novas ideias para já colocar, já desenvolver aí essas extensões do projeto Café na Química. Pode passar, Raquel, por favor. Pode pular essa daí, que é mais ou menos o plano de extensão, quem está elaborando é o colegiado de extensão, né? Aí, aqui, talvez, essa conversa dos 10% aí, ela é a conversa mais delicada que nós temos nesse momento, que é a Viviane, vai entrar os NDEs, e é difícil mesmo, né? Mas é uma necessidade para o ano que vem. E pode passar, Raquel. Ah, aí eu não podia, eu pedi a palavra aqui, porque eu tinha que mencionar, então, o programa também que já existe de extensão, da Ilane Kikuchi, de gastronomia molecular, né? Então, eu não sabia muito bem, quando ela colocou, se colocava ele na câmara de ensino, porque ela está lá, ou se colocava ele aqui, mas ela falou, coloca na câmara de extensão ou ali, porque é uma ação de extensão. É um programa que ele já vem realizando, pode passar, várias ações ao longo do ano, está aqui a comissão organizadora do programa Gastronomia Molecular, né? Pode passar, que já fez uma primeira versão, que o Aquino colaborou, a Tayana colaborou, né? A Vivian, que é minha vizinha, também colaborou, então essa foi a primeira ação. Posso estar falando errado, que curte, me permita, mas os slides foram feitos e me enviados por ela. Depois já passou para uma segunda fase, que foi no início das aulas, foi lá para março também, a segunda, pode passar. Então, teve aqui outro curso oferecido, né? E aí ela já tem uma nova ação, tá vendo aqui, foi no meio do semestre, e pode passar.
e ela já tem uma programação, esse aqui também já foi, ela já tem uma programação para setembro ou outubro. Então, é um programa que também está se consolidando no Instituto de Química, e a gente, eu, enquanto diretor, eu espero apoiá-la para que esse programa de gastronomia molecular tenha condições, inclusive de instalações, no Instituto de Química. Aí eu passo a palavra a você para aquilo que a gente fez dos dois cursos, de retenção e daquelas gravações das aulas remotas. Os cursos de nivelamento, né, que a gente fez desde o início, né, do semestre de 2020/1, né, a gente começou com Química Geral, né, 1 e 2, né, Química Orgânica, Físico-Química, que foi com auxílio dos professores, né, do Instituto, e os cursos de Matemática, né, Cálculo 1 e 2. Então, a gente já percebeu aí uma grande diferença já no primeira ação aí para... em comparação com a segunda, a gente já viu que já estava fazendo uma diferença, né, Fábio? Contribuindo aí para melhorar o ensino, para os meninos também já não entrarem com aquele susto na universidade. Então, a gente conseguiu abranger um público bem abrangente, desde alunos da UFO, fora também, a gente pegou a comunidade ali externa, a gente teve pessoal do Nordeste, teve grande participação ali do Norte. Então, foi muito legal. E já dando continuidade, né, a nossa terceira versão, né, a gente pegou o curso de Física, abraçou o curso de Física e Álgebra Linear, né, Cálculo 1 e 2 junto, né, Álgebra Linear, né, e a Química Geral a gente juntou, pegou os conteúdos mais importantes, né, que a gente sentia que tinha maior dificuldade aí no curso de Química Geral, e o número de inscritos quase que dobrou, né, a gente tem os resultados aí. Pode passar. Pode passar, Raquel. Então, com certeza, esses números são bem maiores do que o número total de inscritos aí de 674, porque ao longo do início aí da semana, da primeira semana de aula, o engajamento foi muito grande dos alunos, então, principalmente nos cursos de agronomia, zootecnia, engenharia ambiental, então a adesão foi muito grande dos alunos, então isso foi muito bom. E acredito que os professores já estão vendo isso, né? Eu já estou vendo isso, o Fábio também. Então, já melhorou muito. Então, quando a gente pega aqueles conteúdos ali de psicometria, que a dificuldade é muito grande, eles já estão mais confiantes na hora de estudar. Então, assim, eles criaram um ritmo de estudo, pelo menos assim, nós notamos isso, né? Na Química Geral, acredito que a Flávia também passou esse feedback para a gente no curso de Física também. O pessoal criou o hábito de estudar. Então, eu acho que isso é muito difícil no sistema remoto. Então, nós já estamos aí programando a quarta versão em novembro, né? Para a primeira semana do segundo semestre, né, Fábio? Então, para tentar pegar mais gente aí, pegar para a comunidade externa também, para que participou efetivamente. Dessa vez, a gente teve um grande espaço, alunos da UFO, mas extra, né? Fora dos cursos de Química Industrial e Licenciatura. Então, pegou mais os cursos de Engenharia que a gente não tinha, né? A grande participação deles na terceira versão e agora na quarta a gente pretende ainda pegar mais alunos ainda para ver se diminui essa evasão, né, essa desistência, essa retenção. Acaba que Química e Física e Matemática viram o terror, né, dos meninos quando eles ingressam. Então a gente pegou professores também. Deixa eu só interromper você para duas coisinhas que acho que para eu te questionar. Que as pessoas às vezes não sabem que o nosso intuito em uma semana e qual outra semana ainda ser optativo, ele é ser fácil. Sim, exatamente. Todas as vezes isso. Nosso intuito é ser fácil. Porque você não vai sanar as dificuldades de uma vida toda em uma semana. Então, o intuito é ser fácil. E eu sempre falo isso para toda a comissão que está com vários alunos da pós-graduação, é que o objetivo é que os exercícios sejam por espelho. Fez lá, faço aqui. E ao final daquela semana, se eu tivesse que resumir qual é o grande ganho, é a disciplina. Com certeza. É o que mais a gente mais conta de positivo, porque, igual você falou, não é o intuito nosso entrar na disciplina, né, de cada professor aprofundar. É ser fácil mesmo, para eles sentirem também que estão dando conta, estão vendo um feedback positivo, né, que estão dando conta de fazer os exercícios. Então, isso é mais importante, é criar o hábito de estudo ali, de conseguir ter uma rotina ali nessas duas semanas de nivelamento. Isso. Ô, Raquel, pode passar, por favor? Aí, eu acho que esse aqui é um projeto que ele é todo seu, ele começou você com a Elaine Mundin, ao qual aqui eu já
falo assim, Elaine, eu agradeço muito. Aqui está a relação de todos os docentes que hoje, ou técnicos que colaboraram, e ele é um projeto que ele é seu, né? Ele não é, né, assim, talvez eu fui ali o que empurrou, que deu pontapé. Mas isso aqui você já tem colhido os frutos disso em outras universidades que têm reconhecido, né, esse auxílio à graduação. As aulas editadas, elas estão cada vez melhores, né? E ela é um apoio ao docente para poder falar de um experimento, né, que está todo mundo longe. Então, pode passar. Fala um pouquinho para nós, só de uma maneira muito sintética, dos seus avanços enquanto olhar para todos os projetos que estão no Google Drive. A gente começou esse projeto, né? Então, no início, a Elaine participou junto comigo, né? Nós duas gravando e editando os experimentos. Então, os primeiros experimentos aí que está na pasta do Google Drive, né? A gente já vê um avanço muito grande, né? Da segunda parte, da terceira parte dos experimentos aí que nós estamos planejando. Então, estão muito bons os vídeos, como você mencionou muito bem, Fábio, né? Para ter aquele contato, né, com o laboratório e experimentos que não seriam fáceis, né, de serem feitos presencialmente, então, remotamente, então, acaba que diminui aquela barreira, né, a distância ali um pouco, né, do laboratório. Lógico que não vai substituir jamais, né, o presencial, mas diante das outras universidades, a UFO, nós, o Instituto, estamos na frente disso, de oferecer essas aulas experimentais remotas. Então, nós temos roteiros padronizados, exercícios. Então, eu já vejo um grande avanço, assim, né? Tanto meu na minha parte de edição, que estou aprendendo, né? Cada vez mais vai melhorando. E a parte com os alunos também, né? A interação está grande. Os alunos estão elogiando a forma com que as aulas foram gravadas, editadas. Estão conseguindo entender o experimento. A gente utiliza, né? Vai explicando durante as aulas ali síncronas, que já tem a dificuldade de explicar, né? Então, acaba que a gente está explicando durante a aula ali ao vivo, os alunos estão participando, né? São participações poucas, né? Não tanto quanto a gente gostaria, né? Mas o ensino remoto tem essa deficiência, mas acaba tá sendo muito gratificante, está sendo trabalhoso. A gente já tá terminando, já praticamente terminando todos, né? As duas partes de experimentos já editados, vamos para a terceira parte, mas está indo muito bem. Tá bom. A participação dos técnicos, né, dos professores estão auxiliando a gente aí nas correções, nas edições também. Sim. Acho que acabou, Raquel, esse aqui. E aqui está onde estão todos os experimentos disponíveis, não é mesmo? Sim. Eu não sei se a gente conseguiria pôr aí numa coisa, mas aqui você vai sempre alimentando os experimentos, né? Sim. Então, sempre vou colocando os experimentos na pasta, assim como os roteiros também, vai estar sempre atualizado. Às vezes pode ser que no final da semana tenha mais vídeos lá disponíveis. E foi de propósito que nós não colocamos nenhuma pasta de uma disciplina, porque é para que todos entendessem que aquilo é um rol de experimentos e que às vezes você não precisa ficar preso ao seu plano de ensino. Sim, exatamente. A gente tem uma surpresa muito legal lá, que é o próprio Jefferson, junto com o Otávio, também estão editando os vídeos e deixando disponível, e esse é o intuito. Sim, fica um material aí para todo mundo, pode ser usado para qualquer disciplina, a gente nem está colocando o nome, né, para ser dando disciplina, está deixando geral para todo mundo utilizar. Então, tem até um professor também da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, está contribuindo aí, me ajudando nas edições, então acaba que vai ficar disponível para todo mundo, fica à vontade para todo mundo usar, editar, dar dicas aí para a gente, e é isso mesmo. Obrigado, Juliane. Eu que agradeço, Fábio. Obrigada, pessoal. Obrigada, Juliane. Agora, Fábio, sobre a reforma curricular, certo? Certo. Então, é o Daniel Pasquini, o Alberto e o David, aí entra a Viviane, seria isso? A Viviane acho que representa o David. Tá ok. Boa noite, Daniel. Boa noite, Viviane. Boa noite, Alberto. Né? Boa noite. Aqui, então, nós colocamos para falar com, e depois nós fechamos com a pós-graduação. O momento que nós temos aqui, só trazendo um histórico, depois a Viviane até vai falar das ações, né, Viviane, do PIBID, do Residência Pedagógica, que aí ela fala enquanto coordenadora da licenciatura, né, nesse papel, nesse lugar.
porque a gente sabia que a licenciatura ela finalizou a reforma na frente, né? E a industrial pegou essa necessidade de fazer a reforma da química industrial, mas já vem de batelada a necessidade dos dois cursos serem reformulados, segundo a universidade. A preocupação nesse momento, ela é com os 10%, né? Ela é com o entendimento desse 10%, por isso eu montei esse slide em que eu colocava aqui quem eram as pessoas envolvidas. Enquanto colegiado à esquerda da industrial, enquanto colegiado à direita da licenciatura, e os presidentes do NDE, eu não coloquei aqui todo o NDE, porque eu achei que poluiria demais o slide, mas essa é uma discussão, né? Então, talvez eu comece a palavra, Daniel, por você, para falar para a gente o que avançou, em que pé está e qual é a sua perspectiva para com a reforma da química industrial. Então, joia, Fábio, obrigado. Eu queria primeiro parabenizar pela iniciativa aí, né? Que é a transparência da gestão, está muito boa e a gente vê que está trabalhando bastante, né? Deu uma sacudida no Instituto aí, né? E é isso que a gente queria mesmo, né? Avançar para a gente pensar no nosso futuro aí no Instituto de Química. Bom, inicialmente eu queria pontuar que a gente tem prazos para isso, né? A gente tem a portaria do PROGRAD, que é a portaria de número 13, de 26 de abril de 2021, que ela estabeleceu o prazo para que cada curso inclua a sua reforma, o seu PPC, considerando aí os 10% da extensão, no SEI. Então, a gente tem um prazo limite que a gente tem que respeitar. Então, cada curso recebeu uma data e o nosso curso da Química Industrial, a gente tem o prazo até fevereiro de 2022. Então, tem que sair, né? Agora não tem mais como protelar, tá certo? Então, a gente já vem protelando essa reforma da industrial há muito tempo. No final das contas, né? A gente pode até dizer que males vêm para o bem, porque coincidiu com a reforma aí da inserção da parte de extensão, que a gente ainda não tinha finalizado a reforma. Então, ainda deu tempo da gente fazer os ajustes necessários, né? Daniel, mas lembra a gente, então, em poucas palavras, ou Alberto mesmo, o que muda no curso da Química Industrial? Então, eu vou falar rapidamente, que o Alberto pode complementar, porque eu tinha anotado alguns números, né? Basicamente, né, que os dois pontos principais, que no meu ponto de vista, primeiro, havia uma redução de carga horária muito significativa, né, que se não tivesse que inserir os 10% aí de carga de extensão, nós iríamos ter uma redução em torno de 20% da carga horária, né? Então, isso era um ponto, porque a gente vinha verificando que os alunos eram muito sobrecarregados. Agora, o segundo ponto principal, que eu acho que é o que a gente espera que traga benefício, é a questão de ser semestral, né? Então, vai ser oferta semestral e, a princípio, então, a gente espera que reduza um pouquinho a retenção dos alunos no curso, porque, a princípio, todas as disciplinas vão ser ofertadas todo semestre. Então, não tem que esperar mais um semestre para cursar. Então, só para dar um número, né? Qual é a carga horária agora, Daniel? Então, Alberto, isso que eu ia falar agora. Que eu tinha esquecido. Eu anotei aqui, atualmente é 3.815 horas, tá? E com a reforma, já incluindo os 10% de extensão, vai para 3.380 horas. Né? Se não tivesse os 10% da extensão, cairia para 3.035 horas. Mas, então, a gente tem que contabilizar os 10%, então está dando 3.380 horas. E nessa montante todo, os 10% da extensão vão ser 345 horas, tá? Que dariam cinco disciplinas. Daniel, Mesmo com a inclusão, ainda mantém-se uma redução, não era tanto quanto. E a perspectiva. Reduziu 11,4%. Mas a perspectiva. É uma exigência da PROGRAD, né?
É, porque isso. O máximo de carga horária é 3.500 horas, né? Se eu não me engano. É. Então, a gente está enquadrando aí dentro da legislação. Isso. Então, só para finalizar com relação à extensão, como é que PEC está, né? Depois o Alberto pode falar mais. Na verdade, a gente já aprovou todas as fichas de disciplina, né? Reunião conjunta do colegiado, NDE. As fichas estão, nesse momento, sendo revisadas na biblioteca, que eles vão entregar para a gente agora no início de setembro. Então, feito isso, a gente já vai começar a alimentar o processo no SEI, porque só lembrando que o nosso não é só a inclusão da extensão, né? A nossa reforma total. Então, a gente vai começar a montar o processo como um todo, e eu acredito que a gente atende o prazo tranquilamente. Só uma observação com relação às disciplinas de extensão, a reunião conjunta do NDE e do colegiado do curso definiu, então, que dessas 345 horas, elas vão ser distribuídas em 6 disciplinas, 5 de 60 horas e uma de 45 horas. Tá? E, então, a gente está finalizando isso também. Então, eu deixo o Alberto complementar aí, né, Alberto? Não, acho que você já falou, resumiu bem, onde em relação à reforma do curso, todas as disciplinas foram revisadas, lembrando que nosso curso ele tem que obedecer algumas normas do Conselho Federal de Química para que possamos ter as 3 atribuições, né? Então, a gente teve muito cuidado na reforma do curso para que todas as disciplinas estejam de acordo. Reformulamos bastante as optativas. Agora, a gente... a última coisa em relação à reforma foi em questão às optativas. Então, a gente aumentou muito o leque de optativas dentro do curso, em todas as áreas do conhecimento, inclusive optativas das áreas de educação, né? Então, em optativas das áreas da engenharia química, então ficou bastante interessante para os alunos fazerem o curso. A questão de extensão, eu estou reunindo com a Tayana também, ela ficou responsável para agrupar as ideias e ajudar na formulação das fichas. Recentemente também teremos uma reunião com o Helder, que a Viviane agendou, para discutir as questões das disciplinas de extensão, e agora eu acho que a parte mais burocrática já foram feitas, né? E eu acho que vai dar tudo certo aí para frente. Então, Alberto, então, para a gente também trazer os pontos, e eu acho assim, essa coisa de vocês marcarem com o Helder mesmo é importante, porque é importante a gente assumir que a gente também não tem clareza desses 10%. Isso. E a gente não tem clareza porque a instituição não tem clareza ainda. Então, isso... E aí, é claro que daí, às vezes, incomoda a Viviane, incomoda aqui, mas é porque a instituição não nos colocou claramente. Então, cada um vai pensar nas particularidades de cada curso e como equacionar para que elas se falem a mesma coisa, né? Mas uma coisa que me chama a atenção, Alberto, você falou que aumentou o leque de optativas, e aí eu não vi, para vocês me falarem assim, é que essas optativas, se elas alimentam para os nossos próprios programas de pós-graduação. Isso era uma coisa que talvez a gente não tinha, na versão anterior, se atentado. Que uma optativa que, às vezes, leva ao menino, a ele, pensar em fazer a pós-graduação, quer dizer, isso casa com os programas de pós-graduação que nós temos. Eu não posso deixar de falar que eles são 3 hoje em relação à unidade, né? Então, nós temos, inclusive, o mestrado profissionalizante de ensino de ciências, o programa de biocombustível e o programa da química, que essencialmente é o que tem muito mais professores, mas enquanto diretor o meu olhar é para não ser excludente. Temos 3 programas, e esses 3 programas podem ser alimentados com as disciplinas optativas, não é? Isto, a gente pensou nisso sim. Alguns exemplos, a gente criou a optativa de biocombustíveis, de química medicinal, química de produtos naturais, síntese orgânica. Estou lembrando as da química orgânica, né? Daniel lembra as da química. E só fazer uma química da madeira.
Então... Na verdade, a química da madeira de biocombustível já tinha, a gente manteve, né? Só reformulamos. Só que a gente reformulou as emendas. O que a gente fez de adição também que flexibiliza, né? É a questão de disciplina sem um tópico específico, que são os tópicos especiais. Isso. Então a gente pôs toda a possibilidade de carga horária lá, combinação possível. Que se a gente receber alguém aí que vai ficar um período curto, ele consegue dar uma disciplina de 15 horas, né? Então, ou uma de 30, de 45, então, e se quiser dar experimental, também tem a possibilidade. Então, ficou essas de tópicos especiais em aberto, para ofertar conforme a gente receba algum pesquisador de fora aí, ou até mesmo dentro dos docentes do programa, né, do curso, que possa também querer ofertar um assunto diferente do que já tem, né? É atrelado muitas vezes com as linhas de pesquisa deles nos programas de pós-graduação. Então, tem essa possibilidade também. Uhum. Ô, Viviane, então, agora, para a gente também, senão o Munhoz fica coitado muito por fim, a Viviane agora volta falando como coordenadora de curso, num curso que já passou pela reforma, em que ela... a responsabilidade é só de encontrar este eixo dos 10%, né, para reformular a licenciatura, mas tem os programas que hoje, eu queria que você falasse um pouco dos programas que vocês conduzem. Tá, antes só de falar do programa, só lembrando, nós tivemos a reforma, então, da resolução que nós atendemos 2 de 2015 para a formação docente. Nós... passamos o nosso PPC na última reunião de congresso de 2019 e atualmente todos os alunos, né, o curso novo começou em 2020, então os alunos já estão do novo currículo. Porém, há uma nova resolução de formação de professores, que é a 2 de 2019, que há uma resistência nacional contra essa resolução, há um movimento, né, porque fere a autonomia da universidade pública, somente nos cursos de pedagogia, mas, com isso, o Fórum de Licenciatura tem um estudo sobre essa resolução e o que fere, então, essa normativa, porque ele está trazendo essa 2 de 2019 à formação docente via BNCC, a Base Nacional Curricular Comum. O Helder hoje teria uma reunião com a presidente do Conselho Nacional de Educação para averiguar detalhes dessa normativa, dessa resolução, porque, na verdade, nós teríamos que reformar o curso novamente, todos os cursos da licenciatura. Tá? Então, só trazendo que mal reformamos, já teríamos que reformar novamente. Porém, temos a extensão, né? Que até 2022, as licenciaturas, pelo calendário da DPED, começam a apresentar no SEI a partir de junho de 2022. Por que esse tempo maior? Porque a DPED está precisando do apoio do fórum, desses estudos. Então, eu também faço parte da comissão de extensão do fórum das licenciaturas. Então, há um estudo muito grande em relação à extensão na universidade como um todo. E eu marquei, juntamente com os NDEs, uma reunião com o professor Helder, porque, como eu disse na fala anterior, o PECS, que é o plano de extensão, ele tem que estar ligado, ele é da unidade, então ele tem que trazer o perfil e tem que estar convalidando PPC e PECS. Se não conversarem unificadamente, esse PPC volta. Né? Então, precisamos tomar muito cuidado na escrita dos nossos PPCs e o PECS. Tá? Então, só lembrando que ainda temos outra reforma ainda. Né? Não está tão... Por isso, minha cabeça fervendo. Pode passar, Raquel. Então, nós estamos na reforma nova. As atividades aí do PIBI, de residência pedagógica, então, é onde se encaixam os alunos da licenciatura. Aqui eu trouxe o slide da residência pedagógica. O edital da CAPES, o primeiro foi 2018-2019, a qual eu coordenava juntamente com a equipe da Física. Por que Física? Porque o Residência Pedagógica só seleciona alunos da segunda metade do curso, e que assim nós, como temos um índice de evasão e retenção muito grande, nós não temos essa quantidade de alunos, porque o edital pede 24 bolsistas.
Então, nesse edital passado, nós tivemos a parceria com a Física. Nós tivemos 24 bolsistas em coletivo com a Física. Atuamos na escola Professor José Inácio de Souza, lá próximo do conservatório, onde nós tivemos um preceptor da Física efetivo e uma da Química colaboradora, porque a escola só foi selecionada para o componente curricular Física. E nós atuamos com a Física e Química com 16 bolsistas na escola Felisberto Carrijo, que fica lá no Shopping Park, né? Então, nós tivemos um grande envolvimento dos licenciandos. Depois, agora, para o edital de 2020-2022, o edital mudou. O aluno, nesse programa, ele tem que cumprir uma carga horária em 18 meses de 440 horas. Nesse edital novo, agora a CAPES mudou. Então, o aluno tem que cumprir 138 horas por módulos, e são 3 módulos. E nesse edital, nós temos agora a parceria da matemática. Então, nós somos física, química e matemática. Nós estamos na escola também com 24 bolsistas, 8 em cada campo, em cada componente curricular. Nós estamos na escola Joaquim Saraiva, com matemática, e na escola Sigismundo Pereira, com física e química. Lembrando que antes nós estávamos com física na escola Messias Pedreiro, porém nosso preceptor morreu de Covid, e aí nós precisamos migrar toda a equipe da física para a escola Sigismundo. A cada final de módulo, gente, nós precisamos entregar um relatório individual comprovando essa carga horária de cada aluno e também um plano de atividades para o módulo seguinte. Ou seja, são 24 planos e 24 relatórios individuais em 3 etapas, tá? Esse edital não é tão simples de ser cumprido e tem que ser comprovada todas essas cargas horárias. Mas nossos alunos estão desenvolvendo muito bem as suas atividades, mesmo no ensino remoto. Nós propusemos videoaulas no módulo 1, agora no módulo 2, nós propusemos uma sequência didática, né? E estudos do PET, que é o plano de estudo tutorados, que é um material que o governo desenvolveu para o ensino remoto. E estamos agora pensando nas ações para o módulo 3, tá? Que ainda a UFO continua remoto, então os alunos não podem ir ministrar aula, apesar do Estado ter voltado presencialmente. Então, é um desafio para cada orientador desse projeto construir e reconstruir ações, tá? Pode passar. Aí o PIBID, né? Os editais desde 2007, então a UFO participa desse edital, então 2007, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 18 e 20, que é o atual. Nesse caso, os alunos são, desde os ingressantes podem se inscrever nesse edital até o quarto período, né? E do quinto em diante é o para residência. No momento, são 16 bolsistas e um voluntário, 2 professores supervisores, 8 na escola Sigismundo e 9 na escola Messias Pedreiro, né? Todos os discentes, tanto na residência como no PIBID, eles têm que cumprir uma disponibilidade de 20 horas semanais. A inserção desse licenciando na rede de educação pública, né? Então, ele é reconhecido da organização e da gestão da unidade, o acompanhamento das aulas remotas, elaboração e correção de lista de exercícios e planejamento e elaboração de podcast. Qual que é a diferença do PIBID da residência? O PIBID são ações para melhoria do ensino, ou seja, por exemplo, podcast, sequência didática, mas o aluno não ministra aula. O PIBID, o aluno, o edital já remete que ele não pode ser docente, ele vai propor ações para envolver uma melhor aprendizagem do aluno. Já a residência, não. O aluno tem que cumprir em cada seu módulo 40 horas de regência, ou seja, ele assume a aula no lugar do professor. Então, essa é a grande diferença dos dois programas, tá? Acho que era isso. Bom, nós já estamos aqui já. Eu queria agradecer Daniel, Viviane, que retornou, Alberto,
Raquel, 8h45 era para entrar o Munhoz, e aí ele tá, vai entrar 9h10. Queria agradecer vocês três, acho que é um momento também único a gente pensar os nossos cursos, seja de graduação e pós-graduação. E aí eu vou passar a palavra, então, ao Munhoz, que vai ser apresentado. Obrigado, gente. Espera aí, deixa eu achar aqui. Aqui, pronto. Oi, Munhoz. Olá, boa noite. Tá com fome? Não, tô com fome, não. Peço desculpa aí, mas assim, aqui 15 minutinhos, até que não passou muito, não. E eu, de propósito, coloquei você para falar ao final, porque talvez seja, nesse momento, a nossa maior preocupação, né? Então, em termos de câmaras, eu falei para todos aqui que, propositadamente, eu não quis criar a câmara de pós-graduação e pesquisa, porque eu entendia que era necessário que a gente amadurecesse. Pode passar, Raquel. Para uma fase anterior de entendimento dos nossos documentos, quero dizer, PDE, PID e regimento interno, para que a gente entendesse onde estamos nesse momento, né, e para onde queremos ir. Né? Você, que foi coordenador da pós-graduação por 2 mandatos, aqui a primeira pergunta, então aqui, essa câmara, ela não existe hoje, é uma câmara que talvez seja o nosso próximo desafio, mas você esteve à frente da pós-graduação como coordenador da pós-graduação. Então, logo de cara, você vai apresentar os números do último preenchimento da plataforma Sucupira. Mas eu, enquanto diretor, eu coloco a você 2 coisas. O que, que você, enquanto coordenador, hoje, nesse momento, esperaria de mim como como seu diretor, né? Porque uma das coisas que eu era cobrado ali durante a candidatura era maior intervenção perante as pró-reitorias, maior intervenção quanto às pró-reitorias, melhorias nos laboratórios de pesquisa. E a gente sabe que pesquisadores renomados como você, como o Richter, têm condições de trabalho não só insalubres, mas fazem mágica num espaço tão pequeno né, para a química. Né? Então, eu queria que você contasse um pouco aí, não vou me delongar, mas depois, ao final, se não quiser falar agora, qual é a sua demanda para com o Fábio e o que você enxerga a curto prazo de desafios para a gente ali no Instituto de Química? Certo, Fábio. Bom, antes de fazer, né, alguns comentários, eu gostaria de parabenizá-lo assim, por todas as ações, né, frente à direção. E certamente, durante, na verdade, 6 anos já, né, 3 mandatos praticamente seguidos, né, na frente da pós-graduação, a gente percebe assim, que quando a direção ela caminha junto, né, com a pós-graduação, assim como todas as outras coordenações, há o diálogo, a gente consegue entender os pontos negativos, positivos, e consegue melhorar muitos pontos, né? Então, até as várias câmaras que você está fazendo com que elas se reúnam, trabalham, que realmente vieram lá da gestão da Nívia, né? Elas são bastante importantes, e sobretudo nesse planejamento, na autoavaliação, que foi um dos quesitos agora cobrados para todos os programas de pós-graduação. Isso não era cobrado antes, foi cobrado agora, e foi um ponto onde o programa não fez, não tinha essa base de dados que hoje tem, né? Então, até esse relatório final, né, que a direção fez agora, né, em 2021, ele contribuiu para que pudesse ser feita essa autoavaliação, né? E agora vai ser muito bom poder ter, né, o andamento, né, dessas câmaras e do PID, e da gente pensar no futuro
da pós-graduação, assim como a do Instituto de Química como um todo, né, a questão do espaço físico, enfim, tudo que já foi falado, que certamente vai contribuir para para melhoria, para o crescimento do programa e para melhor distribuição aí das atividades que envolve todo o programa de pós, né? Então, eu acho que agora a gente tem tudo aí para consolidar, né, o crescimento do programa. O programa ele vem aí crescendo de conceito, né, nas últimas avaliações, ele vem crescendo em número de docentes e também em números de linhas de pesquisa, apesar que isso nos pediram para que fosse reduzido, conforme eu vou mostrar para vocês depois, né? Mas, em resumo, é isso. Senão, eu poderia ficar falando muito tempo aqui. Sim. Mas... Raquel, pode pular esse daí, tá? Que aí era... aí nós estamos montando, eu deixei claro para todo mundo que é uma câmara que não tem nomes ainda, mas eu já identifico as pessoas que estão colaborando com o Instituto de Química, e eu penso em que essa câmara ela seja escolhida a partir, inclusive, do seu olhar. Né? Nessa hora, eu tenho que me apoiar em você, enquanto coordenador, para que a gente monte juntos essa câmara e que ela esteja alinhada com o que você faz na pós-graduação. Raquel, aí, pode passar. Bom, esse já é um slide inicial, né, da apresentação que a gente faz no meio termo, né? Então, o programa, normalmente, a avaliação é quadrienal, quer dizer, a gente tem esse período de 4 anos que o programa é avaliado, e foi aí do período de 2017 a 17, 18, 19 e 20. Esse ano de 21, os trabalhos de avaliação já estão acontecendo, né? Então, há várias pessoas fazendo esse trabalho de conferência de dados, porque a quantidade de dados é muito grande, né? E nesse último mandato meu, agora terminando em dezembro, né, eu conto aí com a ajuda do João Flávio, né, como coordenador substituto, e também de todo o colegiado, né, que hoje a gente tem presente o próprio Gustavo, né, que falou antes, também o Jefferson e o Celso, né? Então, além do representante dos alunos, que é o William, que vem fazendo um trabalho também muito bom junto aos alunos, nessa comunicação com os alunos. Então, a gente consegue ver a evolução dos conceitos, né? O programa, na verdade, foi criado em 98, somente com mestrado, passou por uma série de avaliações e inclusive, ficou bastante tempo no conceito 3, que é um período até mais perigoso, né? Que os coordenadores falam, né? Que é um período quando o programa fica muito tempo no conceito 3, ele corre o grande risco de fechar, né? E aí ele passou a conceito 4, né, já em 2010, quando veio a possibilidade do doutorado multi-institucional, né, com a UFMS e a UFG. As três se separaram e hoje são três programas de pós bastante fortes. E o da UFO saiu, teve uma pequena vantagem e já teve o conceito 5 na última avaliação. O que a gente espera para a próxima, para essa, é pelo menos a manutenção do conceito 5, já com alguns indicativos, bons indicativos para conceito 6. Né? A gente pode passar para o próximo. Aí alguns números, né? Os números que nos preocupam do que traz aí essa tabela, o número de mestres e doutores formados, né? Lá em cima tem o total, né, de 320 mestres e 109 doutores. O que atualmente nos preocupa é a questão da crise que vivemos, né, da portaria 34, onde a gente perdeu 10 bolsas de mestrado e doutorado, e a queda de bolsas já automaticamente reflete também no número de alunos, né? Apesar da gente ter uma crescente em 2020 no número de alunos matriculados, isso se deve à questão da pandemia, do ensino online. Então a gente recebeu muitos alunos de fora, a gente ainda não sabe como é que vai ser, né, o andamento disso tudo, mas a gente vê que ao longo de 2017 a 2020 o número de titulados vem diminuindo, né, principalmente do mestrado, né, o que pode ser um reflexo da queda do número de bolsas, né, e a partir de agora algumas câmaras, sobretudo de extensão relacionado a procurar parceiros em indústria, pode fazer um diferencial para que a gente possa, então, buscar outros parceiros, já que
a gente não está vendo num futuro imediato um aumento de bolsas, né? Então, a recuperação dessas bolsas perdidas. Então, essa pode ser uma vertente a ser explorada. Pode passar para o próximo. As linhas de pesquisa, né, que eram um número maior, apesar do maior número de docentes, a comissão diária da Química sugeriu que a gente diminuísse o número de linhas de pesquisa para que todas essas linhas tivessem uma quantidade de produção, projetos e, enfim, que elas tivessem bem preenchidas, e aí a gente fez esse ajuste de acordo com a solicitação do comitê de área para 7 linhas de pesquisa que refletem aí os trabalhos dos docentes, né? Acho que pode passar para o próximo. E o número aqui de docentes, a gente tem um número crescente de docentes, que também cresce também o número do que a gente chama de jovens docentes permanentes, né? Que aí não aparece, mas ali na última coluna, na verdade, que é um reflexo da rápida absorção ou credenciamento dos docentes que são contratados, e eles recebem essa classificação como JDP pelo tempo do título de doutorado, né? Então, nem é o tempo de contratação, mas da sua titulação de doutorado. E essa foi uma demanda de alguns anos atrás, que muitos programas evitavam, e ainda alguns fazem isso, de credenciar professores jovens, justamente para manter o grupo mais forte e assim manter o conceito mais alto. E o nosso programa fez exatamente o contrário, né? Justamente com a ideia de trazer todos para o programa, para que todos tivessem a oportunidade de crescer junto. Claro, né, nem todos acabam conseguindo, e tudo isso é reflexo aí das normas da CAPES e os critérios de credenciamento que são criados a partir disso. E essa tabela de baixo mostra que a gente tem que ficar ali com 80% de docentes permanentes e 20% de colaboradores, né? Então, esse percentual de colaborador que tem essa trava, justamente porque boa parte dos programas, né, coloca professores que naquele quadrênio não produziram e que ainda estão credenciados, ou, no, enfim, por conta das políticas de credenciamento não foram descredenciados, e poderiam trazer efeitos negativos no geral, na avaliação como um todo. Então, a química coloca essa trava, e, na verdade, o entendimento de colaboradores são docentes que não tiveram orientação ali naquele período, seria mais nesse sentido. Uhum. Pode passar para o próximo. Aqui alguns números, né? Essa planilha de 2000, o modelo dela é de 2019, né? Ela já trazia alguns indicativos relacionados, por exemplo, à avaliação do corpo docente, por exemplo, o percentual de docentes que têm doutorado fora da instituição, ou que tenha pós-doutorado no exterior, ou doutorado em outra instituição diferente de onde fez o doutorado, porque eles, o comitê de área classifica essas possibilidades, ou essas classificações, né, como pontos positivos para esse corpo docente, dando maior liberdade ou maior possibilidades de linhas de pesquisas que esses docentes podem assumir. E essa questão, sobretudo, do corpo docente ter experiência no exterior, que remete à internacionalização dos programas de pós-graduação, da UFO, é algo que realmente vai continuar tendo um forte peso nas avaliações dos programas de pós. O PRINT, que a UFO aprovou, e há a gente tem que celebrar que essa aprovação do PRINT, porque o PRINT, a UFO foi uma das, na primeira chamada, uma das 20 instituições que aprovaram o projeto nesse edital da CAPES, entre várias outras grandes ou maiores que a UFO não haviam sido aprovadas, e depois o número total, acho que foram 30 e poucas instituições que tiveram a aprovação. Então, o PRINT, ele é muito importante nesse sentido. A UFO vai batalhar bastante para dar continuidade, e é uma das possibilidades que eu acho que a química poderia brigar mais, né? Essa talvez, Fábio, uma das questões da gente ter mais espaço junto ao PRINT. Isso é um ponto que eu tenho reclamei bastante ao longo desses últimos anos, pelo fato de não ter, não ter a transparência, por exemplo, que a gente está tendo hoje. Por exemplo, de não ter atas referentes ao que acontece nas decisões do PRINT, apesar das várias cobranças, mas, enfim,
esse é um ponto que eu acho que vale a pena brigar mais nesse sentido. Já falei com o professor Carlos algumas vezes sobre isso, mas, enfim, entre várias outras coisas que acontecem, acaba que foi ficando para trás. Mas, enfim, aqueles que usufruíram aí de projetos do Print, os alunos que tentaram algumas bolsas, sabem bem aí dessa questão. Uhum. Enfim, eu acho que era isso. Acho que tem mais algum slide? Não me lembro se tem mais. Pode passar para o próximo. Raquel. Travou aí? Não, acabou. Acabou né? Slides, sim. Mas eu tenho duas perguntas para te fazer, Munhoz. Uhum. Que foram, na verdade, também cobranças que eu tive ali enquanto candidato a diretor. E hoje eu quis fazer também isso aqui, eu respondi a Janaine que eu não queria, em hipótese nenhuma, falar das fragilidades que nós temos hoje, porque eu achava que era um momento de celebrar o que a gente está entendendo. Então, mas por um lado, uma das coisas que... E eu queria só enaltecer as pessoas que, na minha gestão, têm entendido que eu também preciso do apoio delas. Né? Em algum momento, a Raquel daí ela me reclamou, eu falei, eu sei, Raquel, vai ser uma batalha minha, de fazer com que mais pessoas participem de tudo, porque senão são poucos que ficam com muitas coisas para serem feitas. Então, isso era uma reclamação que os próprios alunos, durante a minha candidatura, o Moacir provavelmente tenha tido o mesmo tipo de cobrança, foi os professores precisam ficar com menos trabalho burocrático, né? Como é que você entende isso? Eu, enquanto diretor, em que esfera que eu consigo colaborar com a diminuição desse trabalho burocrático? Porque alguma esfera, você é um pesquisador aí que tem que preencher a plataforma Sucupira, não é? Sim, então, sim. Como, assim, em que esfera que o diretor consegue atuar para desonerar o que for possível ali dos professores de um trabalho burocrático? Eu acho que não tem outra forma senão a gente dividir, né, esse trabalho burocrático, esse trabalho de gestão que envolve aí várias questões, né, do Instituto de Química, né, e a ideia, né, que a Nívia teve lá atrás das câmeras, é uma ideia boa, claro, desde que sempre atuantes, sempre também com a participação máxima, né, em termos dos docentes do Instituto, para que a gente tenha esse trabalho distribuído e, ao mesmo tempo, para que cada um conheça, né, um pouco de cada parte, né, do que envolve, né, tudo que a gente está falando, né, até com os detalhes que o Gustavo trouxe em relação às compras, são detalhes que poucos docentes conhecem, assim como a questão da extensão, a questão dos planos de ensino, enfim, de tudo que foi falado hoje. Então, é importante essa participação nas várias partes aí do que o Instituto de Química trabalha e oferece, para que todos tenham essa consciência, né, de que há bastante trabalho por trás para que as coisas aconteçam, para que a gente tenha essas oportunidades, e, ao mesmo tempo, a gente tem que se organizar para organizar o nosso tempo dentro do possível para poder atender a tudo isso, né? Poder também, se eu tiver interesse em orientar na pós, eu também tenho que dividir meu tempo, se eu tiver mais afinidade por trabalhos na extensão, enfim, a gente tem que dividir nosso tempo nessas... Na verdade, as pessoas entenderem que elas não aceitam por gostar, elas aceitam porque é necessário. Mas a minha segunda pergunta, para a gente fechar aqui, e eu te agradeço muito você também trazer para a gente, fechando com a pós-graduação, que eu acho que era importante fechar com a pós-graduação, mas você está no seu final do seu mandato, e a gente já vem conversando aos poucos, e aí eu não estou falando para que você me dê nomes, porque seria capcioso demais eu te pedir para dar nomes, mas como que a gente faria esse trabalho daqui até novembro, porque nas próximas semanas eu e o Ricardo já vamos debruçar sobre esse pedido de uma eleição para o coordenador da pós-graduação. Uhum. Qual vai ser o movimento nosso
para que a gente não tenha nem você se estendendo em mais um mandato por não ter saída, e nem a gente não encontrando alguém que assuma, porque a gente vai precisar de alguém que assuma a coordenação da pós-graduação. Né? Sim, exato, exato. A gente precisa trazer essa discussão, porque eu tinha executado já dois mandatos e por questão aí das normas superiores da UFA, eu não poderia assumir um terceiro. E, na verdade, esse terceiro foi porque o Alex tinha assumido esse cargo, depois ele largou do cargo, aí o cargo ficou vago, e eu resolvi aceitar esses últimos dois anos justamente porque a gente estava no fim de quadriênio. E o período final, ele é crucial, porque é um período que, por exemplo, foi possível fazer correções, ou se houvessem, é um período que dá tempo ainda de fazer ajustes para o relatório final, que é o mais importante, esse relatório que foi entregue agora. Então, o que se fala, por conta da pandemia, é que a gente vai ter um período, um quinquênio, não mais um quadriênio, e por conta desse ano, esse ano de 2021, como um ano a mais para avaliação. A questão, o ideal, era que alguém novo fosse assumir a partir desse momento, do ano que vem, justamente para que esse período seja, que aconteça, eu diria assim, de forma suave. Por quê? Não vai ter, provavelmente não vai ter relatório de Sucupira para o ano que vem, é o que se fala, ainda não está definido, mas é provável que não tenha. Esses relatórios anuais, eles são bem mais suaves e ainda permitem correção. Justamente eles servem para trazer as informações ao longo de cada ano, para que se tenha uma organização a cada ano e que se possa lá no final ser feita a junção de tudo isso, E talvez uma maneira de tornar o cargo menos oneroso, digamos assim, é também ter câmaras, assim como ocorre na direção, assim como eu vi em outros programas de pós-graduação. Eu vi em outros programas, talvez maiores, sim, que o nosso, mas que há muito mais pessoas envolvidas, em todas as etapas, Porque às vezes tem a questão do dia a dia, das resoluções dos problemas do dia a dia, mas tem algumas frentes que eu até consegui agora com o colegiado, que vem sendo bastante atuante, dividindo algumas das coisas, Então eu acho que talvez continuar com essa divisão que a gente vem fazendo, por exemplo, o Gustavo já está nas compras, Então ele vem ajudando bastante também nas compras da pós-graduação. O Celso, ele vem cuidando de alguns projetos, da submissão de projetos específicos, do programa de pós-graduação. O João Flávio, ele vem cuidando dessa parte dos workshops e outras atividades de extensão do programa. E o Jefferson agora também na Câmara no PID, junto aí, que vai contribuir bastante para a autoavaliação. Então, o colegiado vem atuando também, Eu posso dizer agora mais para o final, mas é algo que tem que continuar sendo assim, Tem que continuar e talvez até outras atividades que o coordenador assuma possa também aí ter uma divisão a mais. Por exemplo, a gente tenha outras atividades que eu acho que poderiam ser mais distribuídas, assim. Uhum. Mas, claro, a gente precisa de candidatos que tenham vontade de conhecer, Eu vejo, ao longo desses anos, um grande aprendizado, que era o que a Nívia falava, eu assumi como pro tempore, Então, não tinha candidato na época. Depois de meses como pro tempore, a gente vê que não vai aparecer, eu falei, vou assumir então. E ao longo dos anos você percebe que você, quando você se torna coordenador, você começa a participar das reuniões de conselho, você começa a entender a estrutura da universidade e você começa a conhecer também, muito mais ali, além do que a gente tem no Instituto de Química, Então, o aprendizado é muito grande em termos de instituição. Uhum. E isso também faz a gente também saber se colocar em certas posições, A gente agora acabou
né? Eu estou falando isso para todo mundo, que a compreensão nossa de aderir ao RELAN, ela não foi porque era o melhor panorama, era por a gente entender que as coisas estão difíceis. Mas a gente agora, com os nossos nomes, você, o Daniel, né, a gente se colocar em certas posições agora frente à PRO-PP, para que a gente se faça presente. Né? Você estava lá naquela reunião que nós tivemos com o Carlos, e agora é o momento que eu também começo a cobrar ele da gente sair da parte do Instituto de Química para a gente se colocar frente à PRO-PP, frente à PRO-EX, frente à PRO-GRAD, né? Eu acho que eu fechei aqui, a gente se estendeu, depois eu e você temos também um compromisso. Eu só estou esperando passar o PIDE, porque vai ser pesado nos próximos, mas eu, você e o Jefferson juntos, a gente ter aquela conversa PIDE, pós-graduação e direção, né? Porque o meu compromisso é ficar alinhado com a pós-graduação, com a graduação, e fazer uma gestão, na verdade, que eu acho, eu fecho a minha primeira apresentação, eu estou me encontrando enquanto diretor, tem coisas que eu vou pelo tato, tem coisas que eu converso bastante com o Wellington e com a Nívia, para que eu também compreenda o que eles fizeram, respeite o que eles fizeram, mas numa próxima vez, de repente, eu já consiga me posicionar em alguns aspectos. Né? Eu não quis, em momento nenhum, repito, falar aqui de fragilidades nesse primeiro encontro nosso, porque de fragilidade a gente está assim, ó, de gente falando. Né? A gente talvez esteja mais preparado para falar das fragilidades lá em dezembro. Foi um pedido dessa comissão do PIDE que a gente tornasse isso aqui que nós estamos fazendo um hábito. Né? A gente tornasse... Eu demorei para fazer essa apresentação que eu enviei para todos. Quase 2 meses, porque eu espero, no próximo vez, estar mais madura ainda com essa posição de ser diretor. Né? Então, Raquel, eu agradeço aqui ao final da nossa extensa live, mas acho que está de bom tamanho, não dava para ser menos, né? Sim. A gente deixa a próxima para dezembro, então. Ah, sim, né? Senão é PIDE, é não sei o quê. Então, tá bastante a coisa. Tá ok. E aí a gente já deixa em aberto, né, essa... Né, Fábio, abria o edital para coordenador e ao mesmo tempo que a passagem, que ocorra uma passagem, né, que eu estou à disposição para estar tá passando, né, todas essas informações e detalhes, né, do dia a dia e da coordenação, e até me colocar à disposição para assumir uma dessas funções que eu acho que pode ser desmembrada, né, do cargo do coordenador, para que... Enfim. Ah, mas então já fica o convite aqui para você ser o presidente da Câmara de Pós-Graduação em Pesquisa. Você não precisa responder, mas o convite ele tá feito, porque eu acho que esse lugar aí de você ter, como pesquisador que é referência e ao mesmo tempo tendo vindo dessa passagem da administração, eu acho que enquanto Câmara a gente só tem a ganhar. Sim, eu acho que estando fora, depois de respirar um pouco, né, sair da... Aí eu acho que é mais fácil até pensar num planejamento. E tem um edital de pró-acompanhamento que eu acho que a gente não deu certo de a gente aprovar, mas que eu acho que pode ser bastante interessante, que é o fato de você ter alguém externo para falar do programa, né, para apontar ali os pontos negativos e positivos. Esse edital vai ser lançado com certeza aí na virada de ano. Né? Uhum. Mas acho que é isso. Parabéns, Fábio, pela gestão. Acho que todos nós. Gente... Parabéns, Fábio, a você e a todos que também estão entrando aí nas comissões e auxiliando também, né? É,
Eu falo sempre, Raquel, de você, porque eu vou falar que eu sou apaixonado, você é casada, mas sou apaixonado pela forma como você aceita os perrengues sorrindo. Acho que, não é? A gente tem uma, assim, então cada coisa que eu te peço, você me pediu, eu tento atender, tem outras pessoas aqui, eu não quero ser injusto com ninguém, mas eu acho que mesmo nos perrengues, trabalhar sorrindo é uma... Né? Assim, vamos lá, estamos nessa, né? Então, acho que era isso. Eu estou morrendo de fome, gente. Também. E aproveitar o feriado, né? Aproveitar o feriado, Mas está de ótimo tamanho. Depois, as pessoas que não puderam assistir, elas assistam no canal. A gente sabia que era o feriado amanhã, mas tem outros feriados mais importantes aí. Então, tinha que fazer hoje, tá bom? Obrigado, Raquel. Obrigado, Munhoz. Tchau, até mais, gente. Tchau, tchau a todos que estão assistindo. Até mais.